E de repente, naquela noite de sábado, assim, meio tediosa, alguém falou: ah, pô, vamos pegar o videogame? Vamos jogar o videogame? Eu olhei, que f***. Eu falei: what the f***? No começo dos anos 80, a gente já conseguia perceber como o brasileiro gostava de tecnologia. Já acreditava que o videogame tinha vindo para ficar e que, sem dúvida nenhuma, iria ter uma série de progressos. Alguns deles, obviamente, para mim, inimagináveis na época. Hoje, a indústria de videogame, existe já um consenso do tamanho da indústria, da seriedade da indústria, né? Mas durante muitos anos ela não foi levada a sério. Ela já era maior do que Hollywood. Acho que o último brinquedo que eu tive, eu não lembro, porque o Atari veio e apagou tudo. E daí pra frente, só pixel. Você vira, assim, um personagem barrigudo, bigodudo, que era o Mario, mas você era um herói na época. Então eu acho que o mundo do videogame, você é um jogador de futebol, você é um piloto de Fórmula 1, né? No pitch, você é um caçador de relíquias. Isso é só o videogame que proporciona. Eu fico feliz de ter acompanhado o nascimento e o desenvolvimento disso, porque não foi uma coisa que foi passada de pai para filho, foi uma coisa que nasceu na minha geração. A gente não se dá conta, mas o videogame, batizado por uma empresa nacional de inimigo, em uma de suas primeiras aparições no Brasil, faz parte do cotidiano há mais de 30 anos. No início dos anos 80, aos poucos, as crianças ignoravam as brincadeiras tradicionais e se reuniam em frente à TV, não só para assistir às imagens, mas pela primeira vez para interagir com elas. Muitos, em primeira mão, acompanharam a chegada daquela novidade. Outros já nasceram em um mundo ocupado pelos pixels, como se eles sempre existissem. Hoje, os jogos estão por toda a parte, cúmplices de uma realidade conectada, de uma vida online. Pode parecer difícil de acreditar, mas houve uma época em que a palavra videogame não existia em nosso país. Esta é a história de como ela surgiu, de como tudo começou no Brasil. A história dos videogames no Brasil começa nos anos 70, em um mundo bem diferente do atual. A internet, como a conhecemos, não existia. Os telefones, nem celulares nem portáteis, só eram usados para conversar. E apenas por voz. Na TV, poucos canais. A imagem era preto e branco e era sujeita a interferências. Um filme novo, lançamento, levava 6 meses para chegar aos nossos cinemas. Com aparelhos de som, LPs e fitas cassetes, ouvir música era quase um ritual. Tablets, MP3, notebooks, nem pensar. Naquela época, a vida ainda não era digital. General, concilia. Bom dia, São Paulo. O senhor disse que a censura no seu governo continuaria. O senhor hoje reforça essa ideia ou mudou de ideia? Não, porque a Constituição prevê censura. Não mudar a Constituição de maneira que ela continua, como está prevista na Constituição. Dívida externa, aumento do déficit público, elevação das taxas de juros, maxi desvalorizações, decretos salariais. O brasileiro estava acostumado com os jargões do economês e era obrigado a conviver com eles. Esses termos afetavam diretamente o bolso do trabalhador. Os preços dos produtos em cruzeiros subiam da noite para o dia, com um fenômeno que atingiu mais de 200% ao final de 83. O temido dragão da inflação. Do
Durante muitos anos, esse barulho infernizou a vida da dona de casa. Era só entrar no supermercado e lá estava a máquina de remarcar, para lembrar ao consumidor que os preços dos produtos já não eram mais os mesmos. Os militares tinham começado com o milagre brasileiro e acabaram assim, inflação em alta, crescimento baixo, faltavam bens, quer dizer, as pessoas recebiam salário, iam correndo para o supermercado e comprar. Você tinha correção de valores diários. Então, o que custava hoje X era 3X da semana que vem. Havia uma prática geral de substituição das importações em função da crise da dívida externa que afetava todos os setores da economia. O governo também adotou uma política protecionista conhecida como reserva de mercado. Restrita à informática, ela proibia a livre importação de bens para capacitar a mão de obra local e desenvolver a indústria. Igualmente proibida era a entrada de empresas estrangeiras sem que o controle majoritário ficasse nas mãos de brasileiros. Obviamente, uma das coisas que mais faltavam no Brasil eram produtos importados. Historicamente, quer dizer, você tinha uma mentalidade, ainda tem um pouco, isso só foi mudar depois do Collor, de que a indústria nacional, se você protegesse bem as fronteiras, a indústria nacional ia florescer e o Brasil ia ser competitivo em tudo. Os volumes eram grandes, tinham-se dificuldades de importação, você não conseguia trazer material facilmente, demorava a importação, o desenvolvimento era longo, não era tão rápido, você tinha que buscar materiais, trazer amostra. Poucos componentes que existiam aqui no Brasil era feito aqui no Brasil, os matrizes, copiado. E mesmo assim, qualidade era muito ruim. Em tese, a reserva só contemplava computadores, mas na prática, a sua área de abrangência era algo nebulosa. Nem tudo que era ilegal era proibido, nem tudo que era legal era permitido. Tinha homoambeiros, né? Quer dizer, gente que você pagava e trazia. Em vez de melhorar a economia do Brasil, protegiam a ineficiência. A reserva acabou favorecendo o surgimento dos videogames. Ela incentivou a criação de uma indústria local de fornecedores que facilitariam a produção dos jogos. Como veremos, algumas empresas, sentindo-se protegidas pelas políticas nacionais, começaram a copiar os consoles americanos. Desmontados, duplicados e adaptados sem qualquer preocupação com patentes e direitos autorais. Apesar de todas as dificuldades, proibições e empecilhos, o jogo já ia começar. É impossível falar de videogames no Brasil sem mencionar a origem. Estados Unidos. Foi em Nashua, New Hampshire, que um engenheiro judeu-alemão radicado na América, Ralph Baer, tornou realidade uma antiga ideia. Um jogo eletrônico ligado a uma TV comum. O Brown Box, assim chamado por causa do acabamento marrom, estava pronto para demonstração em 1968, após diversos protótipos e muito trabalho. Ele era simples, não usava circuitos integrados nem microprocessadores. Baer atuava em uma empreiteira especializada em eletrônica para aplicações militares e não tinha como colocar no mercado um jogo eletrônico. Dada a luz verde, a missão era buscar uma empresa que quisesse licenciar a tal caixa marrom. Após demonstrações para possíveis interessados, como a Zenith e a RCA, a empresa licenciou o projeto para a Magnavox, o braço americano da holandesa Philips. Ela lançaria, com base no Brown Box, o primeiro videogame doméstico da história em 1972. O Odyssey. The electronic game of the future. Odyssey easily attaches to any brand TV, black and white or color. Os jogos que vinham no aparelho eram muito simples. Não havia placar nem cores na tela. Mas a Magnavox tinha uma carta na manga. Primeira geração Odyssey 1, na verdade, ele tinha um overlay para TV. Né? Então, 1977, fim da década de 70, os televisores, sua grande maioria, preto e branco, o console também não produzia cores até aquele momento, então para se ter um efeito de cor nos jogos,
era grudado, através de estática realmente, overlays de plástico na sua televisão, no seu monitor, né, para dar efeitos de fundo, de cores, de cenário. Os jogos eram extremamente simples, você usava cartas de baralho, dado, para tentar dar alguma emoção a um jogo que era basicamente pontos branquinhos movendo numa tela preta. Depois do Odyssey, outros sistemas surgiram. Era inaugurada a era do videogame, que logo teria como coadjuvante a empresa que viraria sinônimo dos jogos, a Atari. A partir daquele momento, não se via mais TV de maneira passiva. Começava uma forma de diálogo com a tela. Quando aparece o videogame, você começa daqui para lá, assistir a animação e poder pegar o seu personagem, ir para a esquerda e para a direita e tomar decisões diferentes. Isso foi genial no videogame. O jogo que logo chamou a atenção do brasileiro em viagens internacionais foi o Pong, a versão doméstica do histórico jogo de arcade da Atari de 1972. O pequeno console fez sucesso no Natal de 1975 nas lojas Sears, que criou a marca Telegames. Por mais que fossem retângulos ou quadrados que representavam raquetes e bolinhas, isso era realmente alguma coisa assim, fantástica, né? Você poder interagir com alguma imagem na tela. Um troço que não existia, uma nova forma de arte interativa. No Brasil, a Planil Comércio e Indústria Eletrônica Limitada do Rio de Janeiro fez uma distribuição inusitada ao varejo. Importou um pequeno lote de Odyssey e produziu a caixa, o manual e algumas peças em papel, tudo em português. No Natal de 1975, de maneira inédita, ele foi vendido em algumas lojas do Rio e de São Paulo ao preço de 3.700 cruzeiros, quase 7 mil reais em dinheiro de hoje. Os estoques de um aparelho que nem sequer era chamado de videogame, que a imprensa dizia transformar a tela da TV em um campo para jogos eletrônicos, logo acabaram. Pouco mais de um ano depois, e os brasileiros teriam a chance, pela primeira vez, de ver um jogo eletrônico doméstico fabricado no país. A Philco Ford, uma divisão da Ford que fazia rádios e toca-fitas para seus veículos, lançou o Telejogo. Fizeram todo o desenvolvimento eletrônico, aí veio para a gente, para mim, para eu desenhar todo o sistema de fixação, gabinete, as partes que fecham o gabinete, que é em plástico, teve que desenvolver o ferramental de vacuum forming na época, né? Era uma coisa muito simples, duas barrinhas. E você tinha dois controles e era um jogo de futebol e você tinha que fazer só o goleiro andar para cima, para baixo, andar para cima, para baixo. Pi, pi, pi. Uma coisa que hoje a gente fala, como é que alguém perdia horas brincando com isso? Era o primeiro videogame, então não se levava em consideração a qualidade gráfica, nada disso. Aquilo já era uma maravilha, era um espetáculo, foi diversão por muitos anos. Aquela geringonça, né? Aquele negócio que ninguém conhecia na época, que todo mundo via como um brinquedo, todo mundo encarava como uma coisa e que não tinha essa noção do que era realmente. E eu fiquei maravilhado. Muitos de nós brasileiros esbarramos nos videogames. Pelo telejogo eu fui um deles. Desenvolvido aqui com base em um aparelho americano, ele usava apenas um chip importado. O resto era nacional. Tinha apenas 3 jogos na memória e controles fixos no gabinete. Ele apareceu nas lojas em meados de 1977 ao preço de 1.590 cruzeiros, o equivalente a R$ 1.650. Quando do lançamento, uma coisa que estourou mesmo, estourou em vendas e, nossa, até eles nem esperavam tanto a aceitação do mercado. E isso fez um sucesso tão grande que depois a evolução do Telejogo 1 foi o Telejogo 2 com mais jogos. Aí o joystick já era uma configuração diferente e foi vendido um número absurdamente grande. Aí despertou-se para os videogames. Desde o fim dos anos 70, alguns brasileiros conseguiam comprar consoles importados, principalmente o Atari. Lançado em 1977 nos Estados Unidos, o Video Computer System, ou VCS, teve um começo bem modesto em vendas. Os primeiros jogos eram simples
e lembravam variações pouco melhoradas dos telejogos. Ninguém sabia direito como lidar com essa comunicação, como lidar com essa mídia, essa mídia nova que tinha acabado de entrar. Então era tudo empírico. Você ia lá, você fazia o negócio, dava certo, pô, deu certo. Um boom significativo aconteceu graças a uma jogada de mestre quando a Atari licenciou o sucesso dos fliperamas Space Invaders e o lançou em 1980. Apesar da simplicidade visual, a versão doméstica convenceu os consumidores. Os invasores entravam na sala de caça. A gente viu uma perspectiva de poder trazer para casa o fliperama, né? A Atari insistiu. Os programadores se desenvolveram, descobriram truques e o videogame engrenou. Surgiram também as third parties, empresas independentes que lançaram seus próprios cartuchos, como a Activision, a Imagic e a Parker Bros, que chegavam com jogos criativos e estimulantes. Os engenheiros de hardware da Atari fizeram chips para rodar Pong e Combat. Então, quando você tem um jogo da Activision tipo Pitfall, que tem múltiplas telas, múltiplos personagens, na verdade, foi incrível fazer parte das pequenas histórias que se formavam naqueles cartuchos ali nas nossas cabeças. O River Raid, com apenas 4 KB de cartucho, ele tem cerca de 256 fases ou telas. E essas telas, não é como hoje em dia que o programador grava um cenário e estabelece um script para percorrer aquelas telas. Elas são todas geradas a partir de uma equação matemática, porque não havia espaço para gravar todas as fases, onde ficaria cada inimigo. Desde Space Invaders, as vendas em milhões de unidades não paravam de surpreender. Não demoraria para que o Atari também fizesse sucesso em outros países, em outros mercados. A Atari, ela ficou mais conhecida do que a marca Coca-Cola, né? Acho que foi uma das poucas vezes na história da marca Coca-Cola que uma outra marca bateu ela. O impacto do Atari nos Estados Unidos foi uma revolução para quem curte videogames. Porque na época as pessoas só tinham acesso aos arcades, aos fliperamas. E embora não tenha sido o primeiro videogame a ter cartuchos, foi o primeiro de uso em massa que difundiu o videogame fliperama na sua casa. Então quando o Atari foi lançado nos Estados Unidos, simplesmente formou-se uma indústria que envolvia milhões de consumidores ávidos por essa novidade tecnológica. A Atari, em 81, ela teve um lucro líquido de $1 bilhão, que se hoje é muito dinheiro, em 1980 era uma quantidade obscena de dinheiro. We always wanted to have our brand be a worldwide brand. I know also though that we had friends that helped in this, in that for South America. We shipped so many machines to Panama that if they'd all stayed in Panama, people would have to be eating them for breakfast. So we know that there was an awful lot of, there was a gray market, a black market, an avoidance of the import duties into South America. Aí ele trouxe um pai dele, eles eram separados, mas o pai trouxe, ele tinha lá um Atari de frente madeira, lindão, com pedals. Eu passei umas férias no Guarujá com um amigo meu e aí a gente, o tio dele já tinha trazido um Atari e a gente ficava as férias inteiras só no videogame, lá no Atari dele, né? E eu tinha naquela época um telejogo, quando eu voltei, não teve outra, né? Pai, dá um Atari. O Atari, além de ser colorido, ele já trazia algumas formas nos personagens. E isso realmente mudou
o conceito de videogame. Então, quer dizer, o negócio ficou muito mais legal. Cara, ele foi ligando aquele troço. Quando apareceu o Combat, aqueles dois tanquinhos, eu travei. Eu falei, cara, não é possível. Isso é maravilhoso demais. I think we hired a couple of Brazilians at the time to develop some games that were interesting to the Brazilians. We felt that there was Brazil was such a big market. Em 1981, a Atari parecia mesmo dar bola para o Brasil e para o Pelé. Pelé was very important because Warner wanted to bring soccer into the United States as a sport that was like the NFL. And one of the ways they did it is they basically got Pelé to be a spokesman and an icon for that. What a gig, it beat me again! No other video game company stacked up to Atari. Grande objeto de desejo no começo dos anos 80, o Atari importado era vendido em lojas de Manaus, na região da Zona Franca, de forma restrita. Ele também era trazido por turistas que voltavam ao Brasil. E como se pode imaginar, não era nada difícil achar o produto via contrabando. Bastava procurar. Muitos filhos de formadores de opinião tinham Ataris trazidos nas viagens dos pais. Então tinha um contrabando assim, informal de Atari. Era um produto que muita gente já conhecia e poucos tinham por não existir no Brasil. Tudo era Atari, tudo me falava na minha mente, você precisa de um Atari, você precisa de um Atari. Todo mundo queria jogar um videogame, porque quase ninguém tinha, né? E foi um barato. E era tarde, eu ia pro colégio a tarde inteira jogando Pac-Man, Enduro, River Raid. Então a minha primeira experiência foi um Atari paraguaio preto e branco. Valeu muito a pena. O caminho para você conseguir um console de Atari, tudo, era um só. Era aeromoça e comissário de bordo. O Atari era para quem importava, basicamente. Eram muito, muito, muito poucos. Início dos anos 80. As pessoas viajavam para o Paraguai ou para os Estados Unidos e traziam o Atari dentro da mala. E o meu primeiro Atari foi um Atari importado por meios não muito lícitos. E isso meio que institucionalizou a chegada do videogame via contrabando. A única frustração realmente ao começar a jogar Atari foi ver ele em preto e branco. Ataris importados não exibiam mesmo cores em nossas TVs, que só operavam no sistema PAL-M. O problema foi resolvido por assistências técnicas com as chamadas transformações. Essa coisa de transcodificar aparelhos, se eu não estou enganado, ela começou no videocassete. Os primeiros Atari que chegaram aqui, que não eram fabricados aqui no Brasil, importados, então tinha oficinas especializadas em fazer isso. Tinha um circuitinho já pronto, ia lá, instalava ele, saía colorido. Além dos contrabandeados, uma das unidades cariocas do Magazine Mesbla, a loja da Rua do Passeio, chegou a vender poucos Ataris americanos transcodificados. O grande interesse pelo videogame levou a uma pesquisa encomendada pela Gradiente, uma gigante nacional dos setores de aparelhagem de som e telefonia. Ela revelou que até abril de 1983 existiam aproximadamente 80 mil consoles importados no Brasil, a maioria Atari. Algumas empresas, como a própria Gradiente, enfrentavam queda nas vendas de aparelhos de som, devido às condições da economia. O varejo precisava de uma novidade que caísse no gosto do consumidor, e rápido. A pesquisa também apontou o público-alvo. Menino ou jovem de classe média, de 7 a 19 anos, e que toda a família acabava entrando no jogo. Todo mundo jogava, os pais jogavam, os filhos jogavam, todo mundo jogava, não existia a idade. Basicamente eu jogava com meus irmãos, eu tenho dois irmãos que são 10 anos mais velhos do que eu. Jogava, meus irmãos, meus primos, né? Pac-Man, River Rider, jogos de corrida, de atletismo, de busca por tesouro. Então eram jogos que além de... eles eram infantis, mas não diretamente direcionados a um público infantil. O pai gostava de jogar um Pac-Man.
Graças à transcodificação dos consoles importados, algumas assistências técnicas, geralmente ligadas a videolocadoras, começaram a ir além. Elas enxergaram um novo e promissor mercado. Joseph Magrabe, um ex-joalheiro de São Paulo, impressionado com a procura pelo Atari, resolveu aproveitar a oportunidade e fundou a Atari Eletrônica, em 1979. Sem perceber, pessoas como ele deram o primeiro passo para a criação de um mercado nacional de videogames. Este primeiro Atari que apareceu no varejo era americano, mas preparado com as inscrições das chaves em português. As adaptações eram feitas de maneira artesanal em silk screen e adesivos de vinil, inclusive o logotipo da empresa, que era colocado sobre o da Atari. A embalagem e o manual eram feitos aqui. E havia alguns cartuchos disponíveis para compra, como Labirinto, Fora da Lei e Indianápolis. Inicialmente vendido pelo MAP em abril de 1980, custava 29.890 cruzeiros, equivalente a R$5.500. E com o sucesso disso, ele é aí que ele entrou no ramo de cartuchos, né? Que eu acredito que foi o grande filão. Os americanos, contrabandeados, custavam caro e eram escassos. Começava a engatinhar, então, a produção nacional de cartuchos. Identificando essa necessidade, começaram a se produzir no Brasil e vender a preços mais acessíveis que os importados. Joseph Magrabe e o sócio, José Guerreiro, fundaram logo depois a Canal 3 Videoclube Limitada. Em 1981, pioneira na fabricação e locação de cartuchos de Atari em São Paulo, a loja ficava na Rua da Consolação. Curiosamente, os primeiros cartuchos saíram como Intellivision, um concorrente da Atari nos Estados Unidos. Segundo Magrabe, os sócios teriam registrado ambas as marcas no INPI, o Instituto Nacional da Propriedade Industrial. Outra pioneira foi a Dynacon Sistemas Eletrônicos Limitada, dos sócios Gabriel Almog e Jerry Maio, também de São Paulo. A Dynacon começou a produzir os primeiros cartuchos em 1982 para o Dia da Criança e o Natal. O pedido inicial, de 5 mil jogos, foi entregue após 3 semanas de muito trabalho. Todos os cartuchos tinham sua memória gravada num único aparelho, num único gravador de ROM, né? Então tinha que ser virado um turno de 24 horas para atender, na época, a demanda. Eram 20 pessoas, 10 pessoas para fazer no início, para fazer um cartucho, 10, 20 pessoas, que foi crescendo, porque o mercado era praticamente virgem, era um mercado inicial. Então foi crescendo porque os pedidos começaram a chegar assustadoramente. Apesar dos pesares, não havia segredo para duplicar os jogos. Os jogos basicamente vinham de fora, né? Vinham de fora. E a gente simplesmente replicava o conteúdo. Pegava um jogo lá fora, vinha aqui, copiava no EPROM e produzia. Tanto que a gente chegava a fazer 1 milhão de jogos por ano. Todo cantinho o pessoal fazia cartucho da Atari. O que, que o pessoal fazia? Desmontava o cartucho, dessoldava a memória, tirava o chip fora e colocava num outro aparelho. Era um leitor de EPROMs. E lia o conteúdo, lia a memória inteira. Uma vez que eles liam a memória inteira, eles arrancavam a memória original, colocavam de volta. Aí era só pegar memórias virgens e ir gravando quantas vezes eles quisessem. O brasileiro via o nascimento de um fenômeno cujos dividendos nunca chegariam aos donos dos respectivos direitos autorais, os fabricantes americanos. Eu vejo que foi uma tremenda falta de respeito aos direitos autorais e às patentes. Porém, é inegável que nós, como crianças e num país que tinha severas restrições à importação, nos beneficiávamos muito disso. Nós descobrimos que vários concorrentes tinham registrado títulos da Atari em nome deles. Lojinhas que vendiam games importados. Como é que eles eram proprietários de certos jogos que eram jogos da Atari? Hoje, a gente tem a noção que criou-se um mercado único. Porque enquanto no resto do mundo civilizado os jogos eram licenciados, existiam pouquíssimas variações de rótulos daqueles jogos. No Brasil, essa pirataria descarada levou a uma proliferação enorme de diferentes rótulos, de diferentes fabricantes.
Logo, diversas empresas, também de outros estados, entraram no mercado. Surgia uma preocupação com as marcas americanas que eram alteradas nas telas dos jogos pelas brasileiras. O uso de marcas e terceiros, e nem tanto o software contido nos cartuchos, parecia preocupar os empresários. Alguns jogos vinham na parte de baixo da tela com uma propaganda do próprio fabricante, como a Activision, por exemplo, e as versões nacionais desses jogos vinham com os nomes deles. E dessa forma, eles meio que, não sei se para deixar a consciência mais tranquila e o departamento jurídico mais tranquilo também, para evitar problemas de que fossem acusados de pirataria. Mas todo mundo via, era evidente que eles tinham pirateado o jogo. E isso foi antes da lei de software de 1987. Você botava no leitor de EEPROM, jogava na televisão e ficava contando os pontos. Então você achava onde estava o nome, para você apagar o nome e botar o nome do Dactar. Aí você gravava a matriz. Aí da matriz você mandava já para um gravador que gravava 8, 10. A imprensa noticiava que a gigante dona da Atari, a Warner Communications, encabeçada pela gravadora WEA no Brasil, estava de olho no nosso mercado. O Atari VCS, rebatizado de 2600 em 1982, definhava nos Estados Unidos. A concorrência de consoles mais modernos, como o Intellivision e o ColecoVision, derrubava as vendas do primeiro Atari já no mercado há 5 anos. A Warner, amargando prejuízos, buscava novos horizontes. Mexico was at the time a little bit cheaper, but it looked like Brazil would be more central and stable. A Gradiente era uma das marcas interessadas pelo Atari, uma das empresas que disputariam a licença do console para o nosso mercado. O interesse aconteceu bem antes em uma feira de tecnologia dos Estados Unidos, a famosa CES. Então, aquela maravilha tecnológica apresentada. E aí, eu olhando lá do mezanino, na parte sobre a parte principal da feira, tinha um stand em particular que tinha assim uma aglomeração inacreditável. E aquilo me chamou a atenção e dava para ver o que stand que era. É a marca Atari. E eu não conhecia tanto que é Atari, né? E aí fui até lá e vi do que se tratava. Era um videogame. Era o Atari sendo apresentado. Então, eu falei, olha, eu acho que nós temos que fazer negócio com essa companhia. Em dezembro de 1982, próximo ao Natal, outra modesta empresa de tecnologia, a Beat Eletrônica, lançava no Rio de Janeiro um similar do Atari, o Top Game, em desenvolvimento desde 1980. Eu havia sido ex-funcionário da Embratel, trabalhei na Embratel há muitos anos, e a Embratel, não sei se a maioria sabe disso, foi uma das incentivadoras da área de computadores no Brasil. E aí então surgiu o que eles chamaram de microkit. Nós resolvemos traçar em duas vertentes, com a permissão da Embratel, era formar um console de microprocessadores dentro do mesmo escopo que a Embratel queria, e o console de videogames que teria mais um apelo público, e daí surgiu a ideia do Top Game. Com um toque espacial, o design era bem diferente do Atari. O console funcionava em cores nas TVs nacionais e vinha com um cartucho de brinde, Batalha, além de joysticks americanos. O Top Game sofreu uma alteração crucial. Não aceitava cartuchos originais de Atari diretamente. O slot usava um padrão próprio que não favorecia o encaixe. Com receio de infringir os direitos autorais da Warner, só os cartuchos da Beat, ligeiramente diferentes, funcionavam com perfeição. Vendido na própria empresa, logo ele chegou às lojas Mesbla, Josias Studio e Brinquedos Modernos. E em São Paulo, no Magazine Mapping. Se você quisesse a novidade do lançamento, tinha que desembolsar 80 mil cruzeiros, R$ 2.500. Em São Paulo, Júlio Albertoni e Euclides Camargo, ex-executivos da empresa Dismac,
compraram a Saif Computadores Limitada, um pequeno fabricante paulista de microcomputadores que produzia clones do TRS-80. Os empresários, animados com a chegada dos consoles importados, entravam no novo ramo. Saímos da Dismac em 83 com a intenção de entrar na área de eletrônica, por isso que fomos para a Saif fazer computador. A Saif foi fundada antes, bem antes de 82, pelo Matias, né? Matias Allegrini. Com a tecnologia que a gente conhecia, que nós tínhamos herdado da Dismac, era fácil para a gente reproduzir o Atari com uma nova marca nossa. Então resolvemos fazer um videogame chamado Dactari. Apesar de o Dactari ser quase todo fabricado em São Paulo, dependia de alguns componentes importados. Chips da Atari, como o TIA, o 6532, batizado de Riot, e o microprocessador 6507. Sem eles, sem videogame. Comprávamos os componentes desses três circuitos integrados, que eram da própria Atari, a gente comprava no distribuidor Atari nos Estados Unidos. O resto era encontrado no mercado e desenvolvemos o produto e entramos no mercado. Só que quando nós entramos no mercado e começamos a crescer um pouco, a Atari percebeu o mecanismo e criou uma barreira nos Estados Unidos que nós não conseguimos mais comprar os componentes. Eu estava em Los Angeles, no hotel, desesperado, porque aí eu não estava conseguindo mais trazer. Sentei perto de um cidadão americano. Ele falou: Júlio, esse componente vocês encontram em Taipei, eu te garanto. Eu, no mesmo instante, de vez de voltar para o Brasil, comprei uma passagem e fui com ele para Taipei. E realmente os produtos eram bons. 15 dias depois eu voltei para Taipei de novo, porque aí eu achei um caminho. E era mais barato do que eu pagava nos Estados Unidos. No início, o Dactari era fabricado artesanalmente em São Paulo, com produção de até 100 consoles por mês, numa média de 5 por dia. O produto, também à venda no local, custava 160 mil cruzeiros, R$ 2.900. O visual e o título eram praticamente idênticos ao do Atari americano. O logotipo, que lembrava a Catedral de Brasília, também era muito semelhante ao da própria Atari. A Saif também produziu cartuchos em embalagens coloridas. Eles custavam 14 mil cruzeiros, R$ 250 cada. O lançamento foi lá na Computelândia, na Angélica. O Dactari nós colocamos até num telão. E o primeiro cartucho era o King Kong e o Freeway. Mais um similar do Atari surgia na praça. E nada do produto oficial. Aqui os jogos engatinhavam, mas os americanos viam o início de um fenômeno marcado na história como o crash dos videogames. Consenso entre os especialistas, um dos motivos foi o surgimento de várias produtoras, algumas até de fundo de quintal, que na ânsia de lucrar, lançavam péssimos jogos. Repetitivos, mal acabados e sem criatividade, esses cartuchos aos milhares acabavam devolvidos ou encalhavam nas lojas. Um tremendo prejuízo em toda a cadeia do negócio. A baixa de preços dos primeiros micros pessoais, também com jogos, foi a cereja do bolo. Logo, nenhuma rede do varejo americano queria ouvir a palavra videogame. A Purina, fabricante de ração, lançou um jogo que vinha de brinde com pacote de ração, que era o Chase the Chuckwagon. A Johnson & Johnson lançou um joguinho, Tooth Protector, que você comprava, você ganhava ele em troca de comprovante de compra de pasta de dente. Você tinha jogos produzidos em fundo de quintal, com edições extremamente limitadas a 10, 15 dólares e que não valiam 10, 15 dólares. Um dos motivos que a Atari morreu é que parou de não investir em inovação. Certo? Se você for comparar com as gerações posteriores de videogame, né? Toda vez evoluindo os jogos, né? O mercado consumidor começou a pensar, para que eu vou comprar um videogame que só joga, se eu posso ter um computador que além de jogar, eu também posso utilizar para outras coisas. E foi um negócio interessante que foi de um ano para o outro. Em 83, o mercado americano de videogame parou de existir. What happened is that Warner had the mentality of a record company, not a technology company. And slowly, the emphasis on technology was replaced to an emphasis on software alone. And they didn't realize that in order to be a successful video game company, you not only had to make the records, you also had to make the record players. And they didn't get that. And so
Remember that the Atari 2600 was designed, we froze the design in 1975. And so by, you know, 1983, it was 8 years old. And that's an eternity in technology side. Aqui nós não chegamos a ter uma crise do mercado de videogames. De fato, lá fora você teve o PC substituindo o videogame. No Brasil essa percepção acho que não ficou muito clara, não existia essa preocupação de estar comprando algo realmente obsoleto ou defasado. Na verdade aquilo era o que existia de mais moderno ou de novidade em relação ao entretenimento. Enquanto nos Estados Unidos, um mercado que foi sendo construído, no mercado brasileiro isso veio mais ou menos tudo junto. Naquele momento o mercado para a gente ainda era aquecido, era um mercado promissor. Recebíamos em 83 um console, mas não tínhamos a clareza que isso aí já estava morrendo nos Estados Unidos. Era o console, eram consoles bons para aquele momento, no momento correto, né? Tanto que fizeram e venderam bastante. Os americanos viam sim o mercado desintegrar. Mas no Brasil, o grupo IGB, liderado pelo empresário Eugênio Staub, subitamente anunciou o acordo com a Warner. A americana daria uma sobrevida a um console que agonizava em seu país e a brasileira teria exclusividade nos produtos oficiais da Atari. Muita tentativa e tal, acabaram aceitando nos receber e conversa, e a coisa floresceu, se interessaram e aí nós acabamos acertando o negócio de distribuir, vender o Atari aqui no Brasil. A Warner passou a pesquisar como é que era o comportamento do agrediente no mercado brasileiro. E na época a gente levava uma vantagem muito grande, porque a Gradiente tinha um respeito no mercado de eletroeletrônico e a Warner meio que se encantou com isso. E assim começamos a startar o projeto, começou o projeto que foi, passou por envio de engenheiros para Manaus, montar a fábrica em Manaus para produzir o Atari aqui. Eu acho que um grande mérito do Eugênio Staub foi detectar que existia um produto que era uma novidade, era uma sensação, e detectar que esse produto, apesar de não existir no Brasil, já era famoso no Brasil. A notícia despertou o interesse de diversas empresas nacionais. O videogame trazia a promessa de ser o produto da recessão, um segmento estimulado pela crise econômica, já que era mais barato ficar em casa com os jogos que gastar em restaurantes e viagens. A Dismac, que fabricava calculadoras e computadores, e a CCE, do ramo de eletrônicos, resolveram considerar a novidade para, quem sabe, realizar seus próprios lançamentos em curto ou médio prazo. Quando ele começou a trazer o telejogo, que ele começou a pensar nos videogames, as outras empresas já estavam lançando também. Então, a CCE tinha o intuito de entrar também nesse mercado. Só que existia assim, um grande temor, porque uma empresa vendendo eletroeletrônico, de repente entrar no ramo de brinquedo. Porque não se sabia ainda que o videogame ia ser assim, adquirido até por adultos. Isso era um tiro no escuro, né? Porque eles não tinham certeza que iria fazer tanto sucesso. A Atari veiculou uma nota nos jornais em que reafirmava o acordo, confirmava o lançamento em poucos meses e insinuava que a concorrência não tinha a mesma qualidade. Curiosamente, a marca escolhida para o Atari foi a Polyvox, conhecida por aparelhos de som de ótima qualidade. Existia a Polyvox e a Polyvox se fundiu a Gradiente no final de 79, 1979. De 80 em diante,
Gradiente passou a utilizar a marca da empresa. E com isso, nós tínhamos a oportunidade de não arriscar a marca Gradiente, que era a principal, né, com uma coisa chamada videogame, que apesar de ser tecnológico, tem um pouco de brinquedo, tem um pouco de jogo, né, era um game. E isso podia também prejudicar a imagem de alta tecnologia e essa seriedade, né, da Gradiente junto ao mercado. Então aí a gente optou para ficar com a Polivox. A Gradiente queria contratar uma grande agência de publicidade para a campanha de lançamento do Atari. Um projeto que realmente chamasse atenção, que fosse grandioso. A DPZ, fundada pelo publicitário Roberto Dualib em 1962, acabou escolhida. O Eugênio Staub, particularmente, que é meu amigo até hoje, ele tinha muita admiração por mim, ele me achava assim, um menino prodígio da propaganda. O Eugênio foi viajar, no dia seguinte o Roberto Dualib liga do Japão e me diz: Gilson, eu quero muito a conta do Atari. Ajuda, porque nós podemos fazer um belíssimo trabalho para vocês. E acabou sendo a DPZ. Met Philips Videopak kun je fantastisch auto racen. Maar je kunt er nog veel en veel meer mee doen. Je blinkt uit in geweldige sporten. Não só os americanos estavam de olho na gente. Nossa subsidiária da gigante holandesa Philips, animada com o sucesso do Videopak na Europa, também entrava no páreo. Ela preparava seu parque industrial em Manaus para produzir em larga escala o Odyssey. Ele teria por base o Odyssey 2 da Magnavox, um console lançado em 1979 nos Estados Unidos que concorria com o Atari. Essa segunda geração era uma geração um pouco mais avançada em termos de gráficos, em termos de movimentação, em termos de personagens e da história mesmo de cada game. Diante desse sucesso, a Philips lançou na Europa e nós decidimos que seria uma boa oportunidade testarmos o mercado brasileiro. Era um console simples, mas com bastante recurso para a época, para o início aí dos anos 80, final dos anos 70. Como diferencial, ele tinha um design bastante inovador, uma cor bastante diferente dos atuais, que eram normalmente em preto, então ele era uma cor prateada, metalizado, e também possuía um teclado alfanumérico, um teclado de membranas. Os jogos eram mais rápidos, eram, por exemplo, não tinha vida no Odyssey. A gente até brinca hoje, né, que o Odyssey é pros fortes, né? Atari é pros fracos, que tinham três vidas num jogo meu, come, morreu, acabou, cara. Era o recorde que ficou gravado e eu podia escrever meu nome, coisa que o Atari não deixava. A primeira impressão do teclado era, naquela época, 83, meu, todo mundo sonhava em ter computador, cara. E era uma coisa muito cara pra galera. E o Odyssey, ele parecia um computador, né? Então, pô, quando ele chegou, ele era diferente dos outros videogames. O teclado ficou limitado a realmente pouca interação através de nomes no placar, algumas mudanças em cenários que você poderia realmente programar. Este é Odyssey, o único videogame com teclado alfanumérico que permite alterar o labirinto, aumentando o desafio dos jogos. O nosso objetivo era sairmos antes ou, no máximo, junto com o Atari, porque nós sabemos que esse console do Atari era o nosso maior concorrente mundial. Odyssey, mais diversão e desafio em cada jogo. Ao contrário dos similares do Atari artesanais, o Odyssey seria produzido em ampla escala em Manaus e teria a força da marca Philips. O nome escolhido remetia a uma noção de aventura, de odisseia, até mesmo de algo espacial que os jogos traziam. As decisões mais, assim, digamos, críticas foram a decisão do nome, né? A Europa, por exemplo, pressionava para que a gente usasse Videopak e nós pressionávamos para usar Odyssey. Por que Odyssey? Porque a gente sabia que a molecada no Brasil, ela estava mais ligada ao que acontecia nos Estados Unidos do que o que acontecia na Europa. Então houve uma grande discussão a respeito do nome, mas finalmente a gente convenceu a Philips Internacional de que valeria a pena usar o nome Odyssey.
uma alteração ao menos seria feita. O que era 2 nos Estados Unidos viraria 1 no Brasil. A Philips claramente ignorava o antigo Odyssey da Planil, aquele de 1975. A imprensa noticiava que a Philips esperava vender 60 mil consoles e 250 mil cartuchos até o fim de 83. Vendo o mercado nacional de cartuchos e consoles copiados da Atari, a Philips tomou uma ação curiosa para proteger os jogos do Odyssey. Nós descrevemos a história na forma de um livreto e registramos na Biblioteca Nacional. Então, qualquer um que emulasse o nosso jogo, ele poderia ser acionado na justiça, porque, olha, ele usou exatamente a mesma história, a mesma configuração, a mesma contagem de pontos, tal, que é o nosso jogo. Então, não sei se é de conhecimento público que existe um registro literário, vamos chamar assim, na Biblioteca Nacional dos jogos do Odyssey, mas foi o que aconteceu. As pequenas empresas que copiavam cartuchos de Atari cresciam. Em alguns meses, a Dynacom passou de um punhado de funcionários para 80 pessoas e saiu de 400 metros quadrados para uma área com o triplo do tamanho. A Canal 3 mudou sua razão social para Indústria e Comércio Limitada. Oferecia novos produtos e expandia seu acervo, já com quase 100 títulos. No começo eram pelo menos 3 fabricantes, a Canal 3, a Dynacom e a Cosmovision, mas poucos meses depois foram aparecendo outras empresas, algumas até de fundo de quintal, porque era um processo muito fácil fabricar os jogos. O fato da gente ter copiado o software da Atari permitiu usar os jogos da Atari. Então, abriu uma gama de jogos enorme. A gente fabricava muito, o preço era bom, né? Você tinha os magazines grandes, comprava tudo da gente, né? MAP, Mesbla. A Dynacom anunciava para breve a sua própria versão do Atari, o Dynavision, em fase de protótipo e que prometia melhorias sobre o produto oficial. Em 83 surgiu o primeiro console, que foi o Dynavision 1. Né? Inclusive, uma grande curiosidade desse produto é que o molde do gabinete plástico, ele foi criado a partir de um molde de uma vitrola da época. Foi encontrado esse molde abandonado, feito algumas mudanças, né, para a abertura da boca do cartucho. Quanto aos cartuchos de Atari, algo bem particular aconteceu no Brasil. Aqui foram criadas informalmente as chamadas séries. A série prata, para os jogos mais simples, e a série ouro, para os ditos especiais. A série prata eram jogos, eles tinham um custo menor, mas eram jogos, assim, vamos dizer assim, menos legais, vamos dizer assim, né? Apesar que tinha jogos famosos, como Enduro, River Ride, Crystal Capers, Pac-Man. E a série ouro eram os jogos mais legais, entre aspas, né? Assim, Hero, Bom Patrol, Fênix. O jogo de 8K, ele era mais complexo eletronicamente falando, então o custo dele era maior. Então eles usaram esse estratagema para que, no fim das contas, pudessem cobrar o jogo de 4K, né, um preço menor, e 8K um preço maior. A crescente presença dos cartuchos nacionais impulsionou o início de um novo negócio que quase num piscar de olhos se alastrou. Então as locadoras que alugavam filmes de VHS, elas perceberam um nicho interessante. Por quê? Porque eram jogos caros, as pessoas não conseguiam comprar direito, então vamos alugar os jogos. Já viu o Atari? Que legal, que bacana, que como é divertido. Você tem. Pô, eu tava pensando, que tal que a gente podia montar alguma coisa junto, porque vai ser uma novidade, isso vai ser uma febre no Brasil, porque não existe ainda. E daí que saiu a ideia de montar alguma coisa, e foi nosso contato, né, em viagens, conhecendo o Atari. As locadoras nessa época do Atari eram realmente, para nós, assim,
era uma maravilha, era um período mágico você poder ir numa locadora, aquela variedade de títulos, você queria testar, você queria levar, queria jogar, reservava o jogo. Agora, o engraçado também foi o seguinte, né? Que nossos pais falaram, essa porcaria, como que isso vai dar certo? Isso não funciona. E o valor do aluguel era bem razoável, eu lembro. Não era caro, não. Você precisaria de vários aluguéis aí para conseguir comprar, para dar o valor de um cartucho. E o passeio favorito era ir à locadora. Sexta-feira era realmente o dia mais esperado da semana. E naquela época, é interessante que as fitas, elas vinham numa uma caixa bonita, né, toda colorida, como se fosse 3D, alto relevo, de papelão, mas muito colorido, muito bem feito, era caro. Então, nós montamos a loja, aí tinha uma parede, nós colocamos a caixa e fizemos a decoração. Então, nos primeiros dias, né, contente, entrava uma pessoa, olhava, tal. Quanto custa esse livro? Ai, meu pai tinha razão. Meu Deus do céu, isso não vai dar certo. A escolha dos cartuchos era feita em uma espécie de fichário preso à parede, em que ficavam fichinhas coloridas com os nomes dos jogos e uma precária descrição. Era costume haver um ou mais consoles para demonstração. Era divertido você pegar aquelas fichas de papel sulfite e ler uma sinopse de um jogo, tipo River Raid ou Sequest. Na descrição dizia que você era um guerreiro medieval, né? Mas no fundo você não era nada disso, era um quadradinho na tela da televisão, né? Então você tinha que imaginar que você era um guerreiro medieval. Nós, como crianças, jogávamos com a fantasia. Nós imaginávamos aquele carrinho simplório do Enduro se transformava num Fórmula 1. Então, a grande verdade é que nós jogávamos com a imaginação. Era um barato. Você olhava na capa do jogo, você achava que o jogo era uma coisa futurista. E era dois pauzinhos, não tinha nos... né? Eu achava lindo essa parte gráfica da Atari. Você olhava, você queria levar o jogo pela capa. O novo negócio se popularizou rapidamente nos centros urbanos. No eixo Rio-São Paulo, em especial na rua Visconde de Pirajá, em Ipanema, e na região dos Jardins, perto da Avenida Paulista, duas ou três locadoras viraram dezenas em questão de meses. O mesmo aconteceu em outros estados do país. Aqui em Salvador, locadoras eram por metro. Em Florianópolis, Joinville, Blumenau, existiram naquela época locadoras de cartuchos de Atari, de Odyssey, até mesmo em televisão. Nós fomos notando o crescimento, tanto é que nós não tínhamos condições de ficar no mesmo local. Tivemos que ir para outro local muito maior, né, para montar o laboratório, atender, e o próprio estoque de fitas. Porque 8 mil fitas, você imagina o espaço que ocupa isso, né? São muitas fitas. As locadoras também funcionavam como clubes e áreas de convivência. Reuniam clientes para partidas e campeonatos e davam prêmios. Por causa delas, os primeiros torneios de videogame do país aconteceram logo seguidos por competições feitas pelos próprios fabricantes com suporte do varejo. E as locadoras acabaram virando clubes, porque a gente ia lá, garoto, alugar os cartuchos e ficava aquela turma conversando sobre o que estava jogando, o que era bom, o que era ruim, então virou um clube social. Nós organizamos o primeiro campeonato de Atari do Brasil. Então vamos organizar um campeonato. Ótimo. Nos deram autorização para fazer no corredor do shopping. Aí depois é o seguinte. Bom, nós temos que colocar mínimo 10 ou 20 Ataris para vir as pessoas aqui, né, para fazer o campeonato. E temos que dar um prêmio, né? E a Sharp nos deu 10 televisões emprestadas para fazer e mais 5 televisões para sortear. E foi um sucesso, né? Nas escolas, um novo fenômeno era visto na hora do recreio. Começava o troca-troca de cartuchos. Não tive muitos cartuchos e trocava muito para ficar. Tinha trocar emprestado, como a gente sempre fazia, né? Mas também trocar para ficar. Vamos trocar para ficar. Então isso era até um momento grande, assim, um momento da amizade grandioso ali. Planet Patrol por Shopper Command. E aí? Vai trocar para ficar. Eu era daqueles caras chatos. Eu descobri que um brother meu tinha um videogame. Eu ficava na cola de marcar com o cara pra passar o fim de semana na casa dele. Eu lembro quando alguém ia fazer aniversário, ia pedir um cartucho de presente. Eu lembro muito bem disso, da tentativa de direcionar pro pai, pra mãe, de não comprar determinados títulos porque um amigo já tinha. Então, comprar alguma coisa inédita que pudesse ser usada pra troca depois. O principal é que a gente queria jogos diferentes, né? A gente se reunia muitas vezes para desenhar no papel
um mapa determinado jogo para ajudar a progredir mais naquele jogo. Eu troquei uma vez, eu tinha o jogo Hero. Eu tinha ele e uma pessoa queria comprar, queria trocar, eu não queria. Aí ele me ofereceu 5 cartuchos na época. Eu falei, 5 cartuchos pelo Hero? Na hora eu troquei. Só que você passa um tempo, você enjoa daqueles 5 e cadê o Hero? Não tinha mais. Fui falar com a pessoa não trocava por nada. Eu podia oferecer 20 cartuchos, que eu não tinha, mas se eu tivesse, o cara não trocava. No final das contas, eu consegui arrumar 10 jogos, até o Asteroides foi junto, e eu troquei. Então, fiz um mau negócio, né? Outro fenômeno típico de uma época em que as TVs eram muito caras também começava. Os embates não ficavam só no reino digital, mas na disputa pelo uso do televisor da sala. Geralmente, o único de uma casa. Uma fase realmente que você precisava convencer, né? Os pais eram muito receosos. Tinha até uma lenda na época lá que o videogame estraga a televisão. À noite era proibido jogar videogame em casa. A gente tinha que jogar no intervalo antes que você saia da escola. Era esse horário que tinha pra jogar e acabou. Não tinha conversa, não. A gente não acreditava que estragava a televisão. A gente achava que era uma coisa de mãe. E no fundo... Não é que o videogame estragasse a televisão, é que nós ficávamos com a televisão muito tempo ligado para jogar videogame. Os horários que a gente permitia, que era permitido julgar, era no horário da propaganda eleitoral. Isso era muito comum em 85, quando teve propaganda eleitoral, teve as diretas, então teve uma propaganda eleitoral ostensiva na televisão, a gente podia julgar nesse horário. Eu lembro muito da campanha do Newton Cardoso dessa época, porque era o momento que eu tinha para julgar a tarde, então eu ficava desesperado para ver o fusquinha do Newton Cardoso aparecendo na TV para poder mudar a chavinha e julgar a tarde. Além das disputas pela TV, alguns pais e psicólogos também compravam briga com os videogames, mas por outros motivos. Início da década de 80, passar muito tempo jogando, você recebia muita crítica dos seus pais, existia muito controle dos pais naquele momento. Eu me recordo que eu fui procurado pela Veja, e a Veja estava fazendo uma matéria sobre videogames e o possível dano psicológico que o videogame poderia gerar na mente das crianças. Na verdade, o videogame provou que ele torna a mente dos jovens até mais ágil do que antes, né? Com as locadoras e o burburinho em torno dos videogames, as revistas dedicadas a outros assuntos, como videocassetes, filmes e aparelhos de som, davam espaço para a novidade. Caso de publicações como a Som 3, a Video News e a Micro e Vídeo. Acontecia uma nova especialização nas páginas das revistas. Os primeiros e pioneiros jornalistas que escreviam sobre jogos. Fui trabalhar primeiramente na revista Som 3, que é uma revista que não existe mais, que era focada em som, áudio. E depois fui trabalhar no caderno de informática da Folha. E me deram para escrever semanalmente uma sessão que se chamava Videoclube, que saía toda quarta-feira, com dicas de vídeos e games. Depois, saí da Folha, fui para uma editora no Rio de Janeiro. A gente tinha uma revista chamada Micro e Vídeo. Ela era uma revista mensal. Não era fácil estar por dentro das novidades em termos de jogos no Brasil. Não havia em que se basear. Os jornalistas davam os primeiros passos para o que seria um dia o jornalismo de games. A gente tinha um acesso à informação muito ruim, né? As revistas importadas eram difíceis de chegar, chegavam com muito atraso aqui no Brasil, coisa de 3-4 meses depois do lançamento. Realmente, a cada mês era uma ansiedade esperar chegar uma nova edição da Micro e Vídeo ou da Video News na banca. Onde ficávamos sabendo de lançamentos? Só através das revistas, era a única fonte que a gente tinha. E ao folhear aquelas revistas, tinha as resenhas, análise de jogos, e também aparecia lá as fotinhas, screenshots, que a gente chama de lançamentos e jogos que só existiam no exterior, que acabaram nunca chegando aqui no Brasil. A gente estudava um pouco, né? Quer dizer, a gente estudava o jogo, a gente fazia algumas análises a partir da nossa experiência de jogar. E o que a gente sabia dos jogos era isso, né? Você tinha análise de jogos, aparecia algumas telas e você ficava ali sonhando, né? Em ter, por exemplo, um Sub-Rock pro Coleco, o Zaxxon. Quando a gente teve Gradiente, Philips, indústrias mais formais, o que a gente fazia era entrava em contato, pedia o console, fazia alguns testes e depois devolvia o console. Em abril, de 14 a 21, aconteceu a 29ª edição da Feira de Utilidades Domésticas, a famosa UD, em São Paulo. Como de praxe, lá eram apresentadas novidades tecnológicas de uso doméstico em primeira mão.
Entre geladeiras, sofás, televisores e utensílios para casa, os primeiros consoles brasileiros foram apresentados aos ansiosos visitantes. Além dos setores eletroeletrônicos e domésticos, a UD vai servir de vitrine para 800 lançamentos diferentes. E não existe melhor vitrine do que a UD. Aqui há quase 800 lançamentos, de máquina de fazer macarrão, fritadeira elétrica, a sofá-cama reversível em questão de segundos. As famílias elas iam todas na UD obrigatoriamente, porque vinha o Dia das Mães em maio, né? E a mãe ia ganhar uma geladeira, um fogão, um eletrodoméstico, então a ida na UD era uma coisa obrigatória, né? E era uma orgia realmente de equipamentos lá, né? Você tinha os estandes com tudo aquilo aparecendo, você não tinha acesso fácil a tudo aquilo nas lojas principalmente, então eles usavam a feira para bombardear você realmente com promessas, com produtos novos ali, e era uma festa para os olhos mesmo. A Dynacom montou um estande que parecia um disco voador e apresentou o protótipo do seu clone do Atari, o Dynavision. Também participaram a Saif com o Dactari, a Polivox com o Atari e a Philips com o maior stand da feira localizado no centro do pavilhão de exposições. As vendas do Odyssey estavam inauguradas. O produto logo chegaria às lojas. Esse lançamento realmente movimentou muito a feira naquele momento. Era o principal, se não o único console lançado na 29ª feira. O stand era realmente grande, 1.200 metros quadrados aí, tinha efeitos de laser, tinha um computador que respondia a perguntas dos usuários lá e tinha aí, lógico, o console Odyssey da Philips. Mas o mais importante foi que nós fomos os únicos que apresentamos os consoles e deixamos todo mundo jogar. E nos outros eles podiam ver o console e tal, mas não podiam jogar. Isso é frustrante para qualquer garoto que pega um jogo de videogame, né? E não consegue jogar aquilo lá. Olá, eu vim para mostrar Odyssey. Você sabe o que é Odyssey? Em horário nobre, a primeira propaganda de TV do Odyssey, produzida pela agência Walter Thompson, ia ao ar. Em um clima futurista e com música de sintetizador, o videogame era apresentado em estilo hollywoodiano. Alfanumérico. É realmente notável. Ele está vestido de Buck Rogers, tem um cinto de utilidades, né? Ele entra num teletransporte, ele é teletransportado como no Star Trek, né? Ele vem, shum, ele usa a ponta com o dedo, tem um raio laser, quer dizer, é um discurso, é um conteúdo, é uma ideia que estava presente na ideia de futuro daquele instante. E até hoje os videogames têm isso, né? O videogame em particular, ele tem essa associação com a tecnologia de ponta, com o futuro. Começava uma campanha publicitária maciça na TV, em jornais e em revistas. Outra ação da Philips foi um incentivo aos primeiros campeonatos de videogame no Brasil. Ela chegava com tudo. Fizemos torneio no interior de São Paulo, em várias cidades, para poder, e fazíamos também torneios junto a distribuidores nossos, a revendedores. A Philips arrebentou, ela adesivou as lojas, ela tinha os displays, o Odyssey ficava exposto, era um monstruoso, sabe, o que aconteceu. O preço de lançamento do Odyssey era de 150 mil cruzeiros, R$ 2.700. A Philips optou por lançar um lote inicial de cartuchos com títulos divididos nos temas ação, esporte e educacional. A empresa colocou no varejo uma mescla interessante e diferenciada de jogos com opção de compra aos consumidores. No lançamento, os cartuchos custavam 18 mil cruzeiros cada, R$ 330. Um cartucho se tornou rapidamente um dos carros-chefes. Com uma ideia que lembrava Pac-Man, sucesso no Atari, ele trazia o personagem KC Munchkin, um monstrinho azul em busca de alimento num labirinto. O problema era a pronúncia do título original. O jogo é muito parecido com o Pac-Man e nós tínhamos uma discussão entre nós, como é que a gente poderia chamar o jogo. E no caso do Pac-Man da Atari, não só o jogo era bom, como o próprio nome era bom. E aí eu peguei e falei, poxa, Davi, você que joga esses jogos o tempo todo, que o Davi era um engenheiro que ficava manejando o jogo, conferindo se o manual estava de acordo, né? Ele pegou e falou, é um bichinho, ele vai ali pelo labirinto e tal, e ele vai, ele come. Falei, tá aí o nome. Aí o Cardoso falou, você tá brincando. Não, o nome é esse, come.
e ficou Come Come. Come Come, mais um emocionante e divertido videogame Odyssey. A mania que está tomando conta da cidade. Que loucura! Nesse jogo, todo mundo come, come todo mundo. Odyssey, o videogame da Philips. Interessante comentar também que o famoso Pac-Man, chamado de Come Come, tem esse nome devido ao jogo, na verdade, da Odyssey, né? Ou seja, a cultura criada em cima do Come Come, ou Pac-Man, é, na verdade, o nome dado ao jogo, né, do console concorrente, não do console da Atari. No console do Odyssey acompanhava um cartucho com três jogos, também um diferencial para a época, né, comparando com outros consoles, que era o Fórmula 1 Interlagos Cryptologic. Basicamente, os dois primeiros jogos de corrida, bastante similares a outros da época, e o Cryptologic era um joguinho simples que você escondia uma palavra, digitava uma palavra, apertava uma tecla, ele misturava as letras e o teu colega, o teu parceiro de jogo aí tinha que desembaralhar e descobrir aquela palavra embaralhada. Então o console já vinha aí com um jogo que mostrava a interatividade ou o uso do teclado. Apesar de toda a propaganda e todo o suporte, muitos consumidores preferiam esperar por um outro videogame que vinha chegando. A gente já sabia antes do lançamento na aldeia que a Atari estava preparando também o seu lançamento. E a nossa expectativa como a Gradiente, sempre a Gradiente Polivox, né, sempre foi uma empresa muito ágil em termos de mercado, a gente esperava que eles fizessem o lançamento também na aldeia. E daí a nossa insistência, vamos ter que lançar esse videogame naquela aldeia. Só que eles só apresentaram o console e havia até um folhetinho, que foi muito engraçado. Havia um folhetinho da própria Gradiente dizendo, espere que o Atari vem aí, em agosto nós vamos lançar. Nós estávamos falando de abril. Aí nós esfregamos as mãos e falamos, legal, temos aí 4 meses de venda sem que ninguém nos perturbe. Você sentia um certo desconforto do consumidor em comprar um produto sabendo que o Atari ia chegar, né? Atari era sinônimo de videogame. Segundo a imprensa, os primeiros 20 mil Odysseys esgotaram em 2 meses. Não existia concorrência. Ele reinava supremo em grandes lojas como Sears, Mesbla e MAP. Fez mais sucesso aqui que nos Estados Unidos, onde apanhava do Atari. Nós começamos a revisar mensalmente o planejamento de fabricação e de vendas. Por quê? Porque aquilo começou a surpreender logo no início, né? Especialmente quando a mídia incorporou o fato de que os games estavam no mercado brasileiro e tinham vindo para ficar. E aí a coisa deslanchou, né? Jornais e tudo mais começavam a publicar recordes, começaram a publicar notícias sobre jogadores, começaram a publicar coisas sobre torneios. Pelo menos no caso do videogame Odyssey, foi um sucesso praticamente instantâneo no Brasil. Numa jogada de muita astúcia, em agosto, a Philips lançou o jogo Didi na Mina Encantada, para aproveitar o sucesso do filme Os Trapalhões na Serra Pelada. E isso aí fez com que a Philips rapidamente percebesse a possibilidade de utilizar o personagem do Didi, que era sucesso de audiência nos domingos à noite no Brasil, para que então o Didi fosse o protagonista do jogo. Na verdade, o que eles fizeram foi simplesmente adaptar o jogo, né? Adaptar o marketing, a capa, os detalhes do jogo, né? Para o personagem Didi. É o mesmo jogo, não teve mudança nenhuma no jogo. Apenas usaram o Didi como garoto propaganda. Foi um trabalho mais de marketing, de você pegar e fazer todo o material promocional, o filme que nós criamos para ir para a televisão, a própria caixinha, o manual, com a figura do Didi ao invés da figura do mineiro americano. A DBZ preparava a campanha do Atari, mas a Polivox enfrentava problemas. Agosto chegou e nada do videogame nas lojas.
Não lembro se foi problema com negócio de importação de componentes por causa da lei da informática ou se foi uma estratégia de acumular estoque para poder lançar e colocar em todo o varejo simultaneamente para não haver escassez em nenhum lugar. As empresas menores, sem produtos oficiais, tinham uma enorme facilidade. Podiam trabalhar com as chamadas memórias regraváveis já disponíveis no Brasil para produzir seus cartuchos de maneira artesanal. Com lançamentos que saíam nos Estados Unidos, bastava um único cartucho da Atari ou de outras marcas e as cópias estavam garantidas. Já existia desde o início uma guerra entre a indústria tradicional, a indústria formal, formalizada, e o grupo de pessoas que comercializava produtos piratas. Você tinha o básico do básico, os cartuchos principalmente, né? Depois que eu virei colecionador, que eu fui ver os manuais que você tinha dos jogos, as embalagens que você tinha, toda a informação que os americanos tinham quando compravam um jogo legalmente, sem problema nenhum. Aqui você tinha o quê? Mal e mal um cartucho com o nome do jogo, às vezes uma xerox de uma tradução mal feita. Ou seja, você ficava com uma versão muito pobre dos produtos. É um país complicado. Governo difícil, as pessoas não tinham direito o que comer, analfabetismo rampante, reserva de mercado. Então, nesse contexto, você pensar que as pessoas no fundo de quintal gravavam seus próprios cartuchos e comercializavam, é um crime. Hoje é considerado crime, mas naquela época era o que era possível fazer. Em setembro, a Dismac, empresa brasileira de computadores e calculadoras, anunciava o VJ9000, a sua versão do Atari. Como a Philips, ela fabricaria o console em seu parque industrial de Manaus. Por receio de conflitos com a Polyvox, os jogos escolhidos para acompanhar o videogame seriam de outras marcas, não os da Atari. A Dismac abrasileirou os nomes de vários jogos que receberam títulos inusitados. A gente teve o Keystone Keepers, que virou Pega Ladrão. Tinha o Freeway, que virou BR-101. O clássico River Raid, que foi batizado de Operação AMX. E um caso clássico também é o Pitfall, que virou Pantanal. A imprensa noticiava que a Dismac queria lançar um número modesto de consoles para testar a aceitação do produto. Algo como 10 mil aparelhos. O videogame seria acompanhado de controles do tipo paddle e custaria, no lançamento, 170 mil cruzeiros, R$ 3.100. Também em setembro, com base na Odyssey Adventure dos Estados Unidos, novamente a Philips inovou com a revista Odyssey Aventura. Ela estava ligada ao Odyssey Club e trazia novidades, lançamentos, dicas e outras informações. O clube no Brasil basicamente era assim: você abre a caixa do Odyssey e você tem um cartão do clube. E lá escrito que se você se cadastrasse e mandasse para a Philips, para o clube, você ia começar a receber a revista, você ia começar a receber notícia dos recordes, dos torneios. No feriado de 7 de setembro, como a matéria no jornal Folha de São Paulo, o lançamento do Atari era anunciado para a semana seguinte. A Polyvox iniciava uma poderosa campanha publicitária na TV e em revistas para apresentar, em grande estilo, o Atari oficial aos brasileiros. Confiando no talento dos publicitários Washington Oliveto e Gabriel Zellmeister, ela batizou o Atari de Inimigo. Ele invadia as TVs do Brasil em horário nobre. Hoje à noite, esta casa está sendo invadida por um inimigo terrível. O Atari Videogame. E é curioso, porque até aquele momento, se tinha uma coisa que a propaganda não tinha usado, era a ideia do inimigo. A propaganda tinha usado, e bastante, a ideia do amigo. Produtos amigos, coisas amigas, pessoas amigas. E a gente partiu para o tema, o inimigo que todos querem ter.
Atari Videogame. O inimigo que todos querem ter. O Atari da Atari. Eu acho que foi uma ideia excelente. Porque, na verdade, você ter o videogame em casa era você ter aquele inimigo para você competir, né? Você tinha alguém com quem disputar, assim, e ver quem vencia. Você treinar para poder vencer o computador, que no caso era o videogame Atari. Era uma campanha milionária. Então, evidentemente que se tomava muito cuidado. Qualquer erro significava muito dinheiro. Eu brincava que cada comercial de 30 segundos, e nós tínhamos comercial de 120 segundos, de 30 segundos era um carro popular. A gente queria deixar claro que era um produto para utilização em qualquer faixa etária, em qualquer sexo. Daí o fato de ter homem, mulher, criança e família. Em toda a campanha a gente fez uma outra coisa, que era ressaltar a autenticidade do Atari com medo da pirataria e do concorrente. Daí tinha um subtema na campanha que era o Atari da Atari. Era tamanha a briga contra a concorrência que a Polivox espalhou nos mais de 6.500 postos de venda folhetos que ressaltavam a qualidade dos cartuchos da marca. Além dos anúncios da TV, as revistas ganharam especial atenção com peças divertidas e premiadas no Brasil. Como a Philips e a Dismac, a produção do Atari acontecia em Manaus, onde parte do produto era fabricado. Os cartuchos vinham prontos da Warner e recebiam somente rótulo, manual e a embalagem no Brasil. Então, aquilo que poderia ser nacionalizado era nacionalizado. Com o tempo, o Atari passou a ser fabricado inteiramente, o console inteiramente aqui. A Polivox optou por abandonar os pedos e, por consequência, os jogos para o controle. Apesar do lançamento, a imprensa noticiou que o varejo recebeu o Atari em grande quantidade só em outubro. O importante é que o videogame chegava às lojas com força total, com vários cartuchos e custando 194 mil cruzeiros, R$ 3.500. Eles nos forneceram cardápio que a gente quisesse, mas recomendavam, olha, os que vendem mais nos Estados Unidos são esses, esses, esses. Então, a gente escolhia, mas escolhia em cima da escolha deles, porque eram os best-sellers. Ataris foram instalados em quiosques, shoppings e lojas para melhor divulgação do produto. Os números eram promissores e as expectativas muito altas. O Atari foi muito importante para as finanças da Gradiente. Nós tínhamos combinado com a área comercial que a gente colocaria no mercado mais ou menos 200 mil consoles em 6 meses. Daí aumentaria porque viria mais, se aproximaria o Natal. Acontece que em menos de 60 dias já tinha ido os 200 mil mais um pouco. E o buchicho no mercado cresceu muito nesse momento. E aí houve muito mais consumidores, né, onde tinha uma necessidade de mais fitas, que foi melhor ainda para nós. O Atari ficou muito famoso, o nome surgiu na boca das pessoas, virou um assunto de conversa entre as pessoas na rua, né? Não era mais só aquela coisa de sempre videogames, como é que foi a tua pontuação, uma dica boa para aquele jogo, já jogou River Raid e tal. Você fala Polivox, opa, cadê Enduro? Cadê? O som de Enduro já está aqui, acelerando. A barra de Mega Mania já está carregando. A Polivox dependia das matrizes originais da Atari, ROMs importadas e só produzidas de maneira industrial. Os jornalistas noticiavam que a Gradiente buscou assessoria jurídica para tentar atrapalhar a concorrência desleal. A Warner também agiu e enviou ao Brasil advogados com experiência em patentes para ajudar. Com o passar do tempo, a visão mudaria.
foi quase dramático. A preocupação era imensa no começo. Quando começaram a surgir esses, não só os cartuchos Atari, como começaram a surgir também consoles, né, clonados, nós achamos sim que estava acabando com o mercado. Até que nós começamos a perceber que cada vez mais a Gradiente estava tendo problemas, principalmente por conta da Warner, em ter o número de cartuchos que o mercado podia absorver. Começamos a ver isso de outra forma. As coisas estavam se ajeitando, eram as abóboras se ajeitando no carro, no andar da carruagem. Essas atitudes da concorrência, elas supriam a nossa falta. E deu certo. Deu certo. Se não fossem eles, nós teríamos vendido menos consoles. Como iniciativa de marketing, a Polyvox criou o Atari Clube. Um clubinho que trazia informações, recordes, datas de campeonatos e promoções. A ficha de inscrição vinha com o videogame e bastava que o dono do Atari a enviasse preenchida à Polyvox para receber um kit com camiseta, carta de boas-vindas e uma carteirinha. Com a chegada do Atari, a Philips tomou algumas ações para combater um novo concorrente de peso. A gente sabia pelo mercado externo que o Atari tinha uma imagem perante esse público jovem muito forte, né? Nós intensificamos nossas campanhas de propaganda por conta disso. E Odyssey continua lançando os mais quentes jogos de ação. Come Come 2, a mais nova e emocionante aventura do Come Come. Tartarugas, o jogo do momento. E o novíssimo Abelhas Assassinas. O pessoal, a grande maioria tinha Atari. Os jogos da Atari, eles tinham um desenvolvimento talvez mais detalhado, com mais recursos, mas o Odyssey tinha assim, bons jogos. Tinha um amigo que ele tinha Atari e a gente entrava em guerra, cara. Porque ele achava o Atari melhor. Só que ele não saía da minha casa. Meu. A gente não ia muito pra casa dele, mas ele não saía da minha, cara. E Odyssey, Senhor das Trevas, sem dúvida, hein? Diversos amigos tinham Odyssey. Intelligent Home Video System. Intellivision turns your TV set into a family. Com o Atari à venda e o Odyssey, outra concorrente aparecia. Era um console da Mattel, a famosa fábrica americana de brinquedos, pela subsidiária Mattel Electronics, que já fabricava jogos portáteis desde 1976. Intellivision games for everyone in the family. Space games, sport, battle. Atari já estava no mercado forte. Dos jogos eletrônicos, e a Mattel viu uma chance também de ganhar espaço nesse mercado. O Intellivision, na verdade, começou a ser idealizado em 77, mas foi só em 79 é que ele foi, de fato, lançado no mercado. Só no primeiro ano de mercado, nos Estados Unidos, ele vendeu mais de 175 mil unidades. Era um concorrente muito forte para o Atari. E o principal ponto que a Mattel focou foi a qualidade dos jogos. Ele tinha uma qualidade gráfica e de som infinitamente superior ao Atari. Ele foi lançado no mercado com a ideia de ser uma central de entretenimento. Era esse o termo que a Mattel usava. Os jogos do Intellivision, acrônimo de Intelligent Television, tinham mais cores. Os objetos na tela traziam melhor animação e apresentavam maior realismo. O controle, em formato de disco, diferente de tudo que já se tinha visto, prometia jogabilidade superior. O Intellivision, realmente, a Mattel, ela veio com uma proposta completamente diferente, porque quando eles criaram um controle com 12 teclas e mais 4 botões laterais e 16 posições de direcional, qual é a mensagem que a Mattel está dando? Eles querem trazer complexidade aos jogos, trazer profundidade, né? Isso aqui muita gente reclamava, dizia que era muito difícil controlar o jogo por esse
disco. Nossa, esse controle é ruim demais. O personagem não obedece. E o curioso é que os consoles atuais, eles têm um controle muito parecido com esse, né? Aquela cruzinha é praticamente esse disco com outro formato. Na verdade, eu acabei me acostumando com eles. Eu não via problema nenhum em jogar com aquele disco direcional. Os botões laterais é que cansavam a mão aos poucos. Mas as outras pessoas desdenhavam daquele controle, dizendo que era muito ruim, que não gostavam, acabava sendo um motivo para não gostar do Intellivision. Mas acho que era uma questão de costume. É uma coisa que chamava bastante atenção no catálogo do Intellivision eram os jogos esportivos. Eles tinham uma qualidade muito boa, o som muito bom, o movimento dos jogadores muito bom. Ele simulava muito bem o jogo real. O futebol do Intellivision, mesmo o soccer, é um exemplo disso. Ele tem a visão do campo como se fosse uma câmera filmando no campo mesmo. Ele tinha cobrança de lateral. Cobrança de escanteio, o som da torcida é muito perfeito. A Sharp do Brasil, controlada pelo empresário Matthias McLean, também se interessava pela novidade. Após uma negociação frustrada com a Warner, a Sharp resolveu apostar em outro produto. Então, basicamente, foi uma disputa entre a Gradiente e a Sharp pela Atari. Eu já tinha conversado com a Mattel já antes, né? E era uma opção, caso não fosse possível ter a representação da Atari, né? E não sei se você lembra, a Atari foi vendida para a Warner um pouquinho antes do contrato aqui no Brasil, né? E as condições contratuais com a Warner eram bem mais complexas do que com a Atari. Em um determinado momento, a Sharp abandonou essa opção e foi para a Intellivision, porque não fazia sentido ter a licença da Atari nas condições que eles estavam querendo. A Sharp usaria uma empresa do grupo que estava inativa, a Digimed, responsável pelo projeto do Intellivision. A imprensa noticiava que a ideia não era a competição direta com os demais sistemas, mas a conquista de um segmento insatisfeito com as outras marcas. Um público mais adulto e endinheirado. O Atari já tinha um bom nome, né? E a Intellivision era um nome menos conhecido, né? Mas como o produto era muito bom, tinha jogos excelentes, né? Para nós foi uma escolha muito positiva. A Sharp preparava uma campanha de marketing que listaria as vantagens sobre a concorrência. A inteligência na televisão e o videogame inteligente seriam os bordões. E a propaganda deles era sempre com o foco, espere pelo melhor. Esse era um texto que aparecia em várias propagandas. Então eles diziam, olha, tem um console com uma qualidade melhor, ele vai sair, não compre agora, aguarde que o melhor está chegando. Os jornalistas noticiavam que a Sharp lançaria inicialmente uma quantidade menor de jogos para testar a aceitação do produto. Os títulos escolhidos teriam temas variados, como esportivos, ação, raciocínio e educativos. Então, inicialmente foram só 11 jogos para testar mesmo o mercado, para ver se valeria a pena investir no Brasil. Era uma categoria nova, o consumidor ainda não conhecia muito bem. Naquela época a gente tomava cuidado para não exagerar na produção de software, porque a relação de venda de hardware para software era ainda baixa. No Brasil, todos os jogos vieram da matriz, né, da Mattel Electronics. O curioso é que eles tinham, alguns tinham o nome traduzido, mas o jogo em si era em inglês, era o mesmo jogo vendido nos outros países. O principal ponto que eles colocavam era a qualidade. Qualidade gráfica e também a qualidade dos jogos.
No início de dezembro, o Intellivision chegou às lojas custando 250 mil cruzeiros, R$4.500. Os cartuchos custavam 18 mil cruzeiros cada, R$330. As vendas até o Natal foram muito boas. A Digimed vendeu 15 mil consoles e recuperou a queda de 10% no setor de vídeo da Sharp. O lançamento foi realmente um sucesso. Em grande parte porque a Sharp tinha uma capacidade de distribuição muito grande. O lançamento, a Sharp investiu pesado em propaganda, nos jornais, em revistas. Os jogos com a qualidade gráfica melhor, Astromech, Futebol, Lock and Chase, são jogos inesquecíveis. A produção toda que a Sharp fez aqui no Brasil, para o Intellivision, todo o material gráfico, muito, muito interessante, tudo de alta qualidade. Todos os jogos no Brasil, eles vieram com esse formato de livro. E nos Estados Unidos, poucos cartuchos vieram com esse formato. A maioria vinha com uma caixinha simples. O manual é todo colorido e com papel brilhante também. Nos Estados Unidos, são poucos manuais coloridos. Então, no Brasil, eles tomaram um cuidado muito grande com o acabamento. O curioso é que no mês seguinte, em janeiro de 84, no dia 20 de janeiro, a Mattel Electronics, que era a divisão da Mattel, estava fechando as portas, faliu, e um mês antes é que o Brasil estava descobrindo o Intellivision. O ColecoVision, videogame lançado em 82 pela Coleco, uma companhia que começou no ramo de couro, mas que também produziu piscinas de plástico, era a coqueluche nos Estados Unidos. Ela já havia entrado no mercado de jogos eletrônicos em 76 com a série Telstar, além de minigames portáteis lançados em 78. Para a Coleco, jogos não eram novidade. O ColecoVision era aquele sonho de consumo distante. Era um videogame que a gente sabia que era o mais poderoso daquela geração, com jogos parecidos com o de fliperama, que a gente conhecia através das revistas mensais de games. Você olhava os jogos do Atari e olhava os jogos do Coleco, era um contraste fantástico, né? Você ficava desanimado de ter o Atari. O que eu estou fazendo com isso aqui, né? O Coleco é muito melhor. Atari era massa, mas depois existia um pessoal que preferia já dar um passo mais, né? E era o Coleco. Era caro, um arcade espetacular, mas inacessível para pobres mortais como eu. Falo, pô, nunca vou ter o ColecoVision. Me desculpe, mas pra quem estava acostumado a jogar com Coleco, o Atari era um lixo, viu? A qualidade do Smurf, por exemplo, nossa, é excelente imagem, não? Is the arcade experience. We're ColecoVision, and we bring the arcade experience home. With arcade graphics, like Donkey Kong with multiple screens, just like the arcade game. Com imagens e sons superiores à concorrência e conversões domésticas de diversos títulos populares do fliperama, o ColecoVision era o sonho de todo jogador e desbancava o reinado da Atari. A promessa estampada na própria embalagem, o sistema de videogame com qualidade de arcade. Todo console de videogame naquela época, ele queria ser uma máquina de arcade. E foi um sucesso estrondoso, né? Ele durou 2 anos mais ou menos, né? Encerrou a produção em 84 e vendeu coisa de 6 milhões de consoles nos Estados Unidos, né? Há uma evolução considerável, há jogos um pouco mais sofisticados, com gráficos um pouco melhores, sem dúvida que ele se aproxima mais do fliperama. A resolução gráfica, a capacidade de memória dele eram muito boas em relação à concorrência, então o Atari, o Intellivision e o Odyssey que você tinha na época, eles nem chegavam perto da capacidade dele. Então os jogos que eram feitos, né, o principal deles era o Zaxxon e o Donkey Kong, eles eram muito realistas em relação às versões do fliperama. Finalmente você tinha um videogame que conseguia reproduzir com um certo grau de fidelidade os jogos que todo mundo gostava de jogar nos fliperamas, né? A
Coleco inovou com o conceito de módulos de expansão que proporcionavam, entre outras coisas, o uso de controles especiais e maior interação. Você tinha joystick de competição, você tinha quatro botões e uma alavanca que serviam para jogar jogos complexos como futebol, beisebol. Tinha um jogo de luta, que era o Rock, que usava esse controle também. Você tinha um Expansion Module 2, que era um módulo de direção, você tinha um volante, um acelerador realmente para você jogar jogos de corrida. O Expansion Module 1, que era um módulo para você jogar cartucho de Atari no Coleco, então ele conseguia agregar a biblioteca do Atari com a dele, então você não tinha mais motivos para comprar um Atari. Se você gostasse do Enduro, do River Raid dele, por exemplo, você poderia jogar no próprio Coleco. O grande diferencial foi o sucesso dos fliperamas Donkey Kong, que graças a uma viagem ao Japão e uma negociação bem sucedida com a Nintendo, vinha de brinde com o ColecoVision. No Brasil, a imprensa noticiava que a gravadora CBS, que representava a Coleco fora dos Estados Unidos, também procurava parceiros. As empresas brasileiras, em negociação também com outras marcas americanas, acabariam escolhendo consoles mais baratos de se produzir. A verdade é que o Coleco, por causa de componentes importados e maior capacidade de memória, tinha um custo muito alto, o que se levou em conta. O tão esperado ColecoVision Nacional parecia ter morrido. O investimento necessário não valia a pena. Será? Os donos da Splice do Brasil, uma companhia de Votorantim no interior de São Paulo, fabricante de produtos profissionais de telecomunicação, demonstravam interesse pelos videogames. Os sócios da família Belge, acostumados no dia a dia com outras questões, como telefonia, rendiam-se à novidade mesmo sem experiência na área de entretenimento. No início vinha quase 30, 40% de ajuda do próprio governo, que a gente fornecia equipamentos para o governo. Então, cada contrato já tinha antecipação. Então, isso, Splice cresceu dessa forma vertiginosamente. Eu ganhava quase toda a concorrência. Partir para entretenimento, a coisa é diferente. Você tinha que ter investimento inicial muito grande. Depois, veja bem se vale a pena esse investimento para ver conforme o retorno que entra. Mas, contra a vontade, autorizaram a produção. A óbvia superioridade sobre os concorrentes e o fator novidade levaram à escolha justamente do ColecoVision. Apesar dos altos custos, a Splice apostava suas fichas em um clone que seria chamado de Splice Vision. Estrutura física do Coleco era completamente diferente. Por quê? Já viu que não adiantava gastar muito dinheiro? Alguém pensou. E muda a caixa. Para de fazer o projeto semelhante ao da Coleco e vamos achar a alternativa. Essa alternativa foi essa. Essa caixa aqui, nós técnicos, comprava no mercado em Santa Efigênia para fazer, sabe, quer dizer, quebra-galho de algum instrumento que a gente precisava. E eu já tinha comprado diversas caixas disso aqui e no meu laboratório tinha um monte. Alguém que estava nesse meio pegou a caixa e apareceu com essas modificações e se apresentou. Quer dizer, isso aqui não custa nada, não vai custar nada porque a caixa está pronta. Quando vi isso aqui, chorei, né? Não dá. A Splice apostava mesmo na superioridade gráfica e sonora do Coleco, apesar do preço que seria 20 a 30% superior em relação aos concorrentes. A projeção era lançar, no começo de novembro, um lote de 8 a 10 mil consoles com valor aproximado de 230 mil cruzeiros, R$ 4.200. Por muito pouco, os brasileiros não viram um segundo Coleco nacional. Os donos da Microdigital, os empresários paulistas Jorge e Thomas Covari, fabricantes dos computadores da linha TK,
se interessaram por lançar um videogame. Nessa época, ela tentava se diferenciar do mercado, sempre tendo alguma coisa diferente com os produtos do que existe no mercado, ou existia no mercado. Então, cada pessoa trouxe um videogame diferente e partimos para nós mesmos brincar com eles e tentar avaliar. E chegamos à conclusão que, putz grilo, olha, esse Coleco, ele é interessante, ele tem um vídeo muito bom. Por que não ele? Segundo estimativas, o Onix seria vendido por cerca de 40% a 50% a mais que o Atari. Envolvia uma fortuna, vamos dizer assim, na parte de desenvolvimento. Né? Quando a gente já estava trabalhando em tudo isso, surgiu o Splice. Putz, apareceu um concorrente aí. Protótipos foram produzidos em 83 e demonstrados em feiras em São Paulo. Com anúncios em revistas e cerca de 20 cartuchos prontos, a empresa decidiu cancelar o Onix. Os esforços se voltariam a um similar do Atari, o Onix Junior. Aparentemente uma escolha mais certa em vista do mercado. Ele só seria lançado em dezembro de 84. Na Micro e Vídeo, principalmente, aparecia sempre um anúncio de página inteira falando que, olha, em breve, né, o Onix compatível com o Coleco, fantásticos jogos tridimensionais. Né? O principal motivo de terem abortado é que eles perceberam que a quantidade de pessoas que iria, de uma certa maneira, trazer cartuchos para o mercado, e um videogame vive de cartuchos, não iria ser grande. Por quê? Porque o cartucho ia ser muito mais caro do que o cartucho da Atari. Acabou não demorando, aí de repente aparece um anúncio, Onix Junior, compatível com Atari. Foi uma frustração enorme, pelo menos para mim. Eu não me conformo até hoje. Em novembro, o Splice Vision, o Coleco Nacional, chegava às lojas custando pouco acima de 300 mil cruzeiros, mais de 5 mil reais. Uma campanha bem modesta de anúncios, focados nas capacidades computacionais, foi veiculada em revistas. O slogan era: abra uma janela para o futuro com o sistema Splice Vision. 15 jogos, alguns traduzidos, foram lançados com o videogame. E, posteriormente, mais 8. Mas, no geral, eram poucos os títulos. Duas mudanças para pior em relação ao ColecoVision aconteceram. A primeira foi a alteração dos conectores dos joysticks. A Splice optou pelo padrão DIN disponível no Brasil, o que impossibilitou o uso dos controles originais da Coleco, que não encaixavam. O pessoal trazia e dizia, olha, não encaixa nesse Splice Vision. O Splice, realmente, ele copiou o controle, por exemplo, do próprio Coleco, né? Era uma réplica dele até. Mas era bem ruinzinho porque ele exigia uma empunhadura da mão, você tinha que ficar com o pulso meio dobrado, você tinha dois botões para atirar, né? E a alavanca. Manopla quebrada. Sabe que eu mandava tanto pelo correio, mas tanto, que você nem acredita. A segunda foi a incompatibilidade do Splice Vision com os módulos de expansão. Houve uma mudança no formato do console, né, e nos conectores. Isso inviabilizava você usar os acessórios que estavam disponíveis nos Estados Unidos. Né? E isso causou um desânimo também nas poucas pessoas que se dispunham a comprar, porque ele era muito caro na época. Né? Segundo a imprensa, mesmo seguindo o padrão superior da Coleco, ele nunca ultrapassou os 5% da preferência dos consumidores. Alguns anúncios falam dele custar o dobro ou o triplo de um Atari na época, mas a impressão que eu tinha na época é que ele custava 10 vezes mais, porque era uma coisa inalcançável, né? Cheguei a perguntar como é que estava a vendagem. Aí eu, olha, não sei não, Kazuki. Eu acho que pararam, porque não está saindo nada. Ficaram um produto de souvenir. Fiquei tão chateado. Porque o pessoal que vinha fazer a visita, o pessoal de telecomunicações, dava de presente. Filho, vem cá, o papai não chegou. A
nova febre que atingia as cidades brasileiras contagiava. As festas de fim de ano chegavam e os jornais chamavam o Natal de 83 de o Natal dos videojogos. Os consoles salvavam o comércio, já que o faturamento de outros setores, como o de TV e som, mostrava uma queda de quase 20% sobre o mesmo período de 82. O Natal de 1983 foi um Natal em meio a uma recessão econômica, um período de muita inflação, mas quando houve a invasão dos videogames, o lançamento específico para aquele Natal, a previsão de vendas de videogames era tão grande que não havia mais espaço no estoque das lojas para guardar as caixas. Eles empilhavam as caixas ali mesmo no mostruário. Na verdade, a gente preconizava, né, como imprensa que lidava com games, falando esse vai ser o Natal do videogame. O mais bacana é que nasceu uma categoria nova. Achávamos que era uma coisa bacana, que ia vender bem, mas que ia estourar do jeito que estourou, não. Talvez se fosse uma empresa só, talvez não tivesse tido o mesmo penetração, mesmo desempenho do que três empresas, né, concorrendo entre si. As pessoas ficavam, eu quero comprar, tá bom, dá seu nome, quando chegar a sua vez a gente te liga. Foi o grande boom, a grande novidade de 83. Eles fizeram muita propaganda, isso aí ajudou bastante a gente, tá? E era o brinquedo do ano. Todo mundo, toda criança queria ganhar realmente um console de videogame. Chegou um determinado momento que os revendedores davam vale de Atari para receber em janeiro. Você ia comprar, não tem jeito. Aí chegou um momento assim, tá bom, a gente reserva para você. A Polivox fabricava sem parar e entregava 1000 consoles por dia ao varejo, cerca de 40% de seu faturamento trimestral. A Philips vendeu mais de 200 mil cartuchos do Odyssey, 10 a 15% do faturamento no período. O Intellivision, mais caro, era procurado por um público exigente, que não se preocupava muito com o preço. Acontecia um verdadeiro corre-corre às lojas. Na época, realmente, foi uma coisa muito louca. Apesar de o Atari lá fora já estar meio ultrapassado, aqui ele chegou com tudo, porque nós não tivemos esse prazer de conhecer o Atari quando foi lançado lá fora. Quer dizer, alguns poucos tiveram, né? E era pilha assim de videogame, parecia sapato, tudo tirando assim para comprar. Você ia no Mapping, você ia em lojas no centro que tinham a venda, né? Porque o que aconteceu? Essas grandes empresas, Philips, Sharp, Gradiente, elas tinham canais de distribuição muito fortes. Não tinha Atari no estoque, não ficava Atari no estoque. Nós tivemos que, na ocasião, dobrar a produção da fábrica de Manaus. E foi um Deus nos acuda, porque você não dobra a produção de uma linha de produto assim, do nada. Né? Você precisa ter uma série de componentes que você precisa comprar, os fornecedores precisam te atender nos prazos. Né? Aquela geração não tinha acesso ao mercado americano, ao mercado japonês, quer dizer, não tinha as facilidades de internet que nós temos hoje. Um Natal excepcional, de qualquer maneira, né? Muito aqui, muito além da nossa expectativa de vendas quando começamos naquele mesmo ano a veicular os videogames Odyssey, né? O varejo estimava que as fabricantes juntas venderam perto de 180 mil consoles e 500 mil cartuchos naquele ano. O Natal do videogame, em essência, além de um sucesso de vendas, foi o primeiro contato de muita gente com aquele novo produto. Algo inesquecível. As pessoas, não, acho que hoje, não fazem ideia, né, de como era isso na época. Hoje, o videogame é um negócio comum, né, para a criançada de hoje, mas na época era um negócio assim, absurdo. O pai do meu amigo chamou meu pai e falou assim, vou te mostrar um negócio aqui que a gente comprou faz um tempo, é super interessante, é uma coisa, um jogo eletrônico que você joga e aparece na televisão, e eu fiquei ouvindo aquilo e falei, que engraçado. Lembrar do dia que abri a caixa do Atari 2600 é como lembrar de toda a minha infância. A hora que eu vi aquela caixa, eu pirei, eu vi a caixa assim, falei, eu vou abrir, a hora que abriu aquele teclado alfanumérico, eu falei, nossa, que é isso? Minha avó simplesmente roubou o presente do meu tio, que era pra ele, e deu pra mim,
E eu fiquei muito feliz em ter essa novidade para mim. O meu tio, infelizmente, ficou sem jogar o Atari. E aí, de repente, quando eu vi aquele jogo, como a gente chamava na época, Missile Command, que era aquele tracinho na tela que ia buscar os raios, né, que vinham descendo os raios, ou enfim, o ataque dos mísseis do inimigo, e você disparava e vinha aqueles flashzinhos e destruíam como se fossem mísseis balísticos, né, se vamos dizer, e aquela explosão de cores, e no final, quando você perdia, então piscava a tela inteira, era uma coisa quase que hipnotizante. E eu já sabia de antemão que vários amigos na minha rua iriam ganhar um Atari no Natal. Então, obviamente, eu também queria um Atari no Natal, meu irmão também queria um Atari no Natal. E chegou a noite de Natal, aquela caixa naquele formato já conhecido, com papel de presente, nós abrimos o papel e a nossa surpresa não era um Atari, era um Intellivision. Então foi uma coisa um pouco estranha, foi um misto de decepção, mas ao mesmo tempo curiosidade. Eu acabei conseguindo convencer meus pais a comprar um em dezembro de 83, no Natal. Foi um trabalho de convencimento grande, porque era um brinquedo novo na época e os pais pensavam assim, é mais um brinquedo, logo ele cansa, é tão caro, é melhor não comprar. Quando a rua soube que tinha um videogame à disposição, os amiguinhos vinham em casa para jogar videogame. Era uma indústria bem com tecnologias ainda muito rudimentares, né? Mas era apaixonante. A emoção de você abrir aquele negócio, desembalar, ligar, nossa, isso aí é indescritível. Aí depois que eu não podia mais jogar, eu catei o manualzinho lá e aquele famoso catálogo da Polyvox que vinha com todos os jogos, você ficava lá, né, babando. Aquele monte de jogo, como eu queria ter tudo aquilo. Foi uma experiência muito legal aquilo lá, é inesquecível. No começo de 84, o varejo continuava rindo à toa com os jogos, apesar da situação difícil do Brasil. Após um excelente Natal, os primeiros meses continuaram a proporcionar ótimas vendas no setor. O Atari e seus clones seguiam como os favoritos em vista da grande quantidade de fabricantes e a variedade de cartuchos. O Odyssey vinha em segundo, com menos jogos, mas com o ótimo Senhor das Trevas e lançamentos a caminho. O Intellivision teve todo o seu estoque de 15 mil consoles esgotado no Natal e continuava em terceiro. O Splicevision, com o padrão superior da Coleco, era bem caro, com distribuição limitada e problemas técnicos nas primeiras unidades, o que o deixava em quarto lugar. Os volumes eram relativamente grandes, mas na época, você vender num ano 20 mil videogames, 15 mil videogames, era um número muito bom, impressionante. Não tinha como concorrer. O Odyssey ele ficou até perto, assim, porque a Philips fazia um margem muito forte em cima. Mas o Atari dominava, não tinha jeito. Quanto ao Intellivision, a linha de produção da Digimed, rebatizada de Digiplay, começou a lançar jogos da Activision e Magic. Para alívio dos donos do Intellivision, novos cartuchos da Mattel também estavam a caminho. Um vizinho tinha Intellivision e He-Man era o meu favorito dos jogos dele. Como no Atari,
Os donos do Intellivision também puderam ter cartuchos copiados, não fabricados pela Sharp. Algumas pequenas empresas produziram os jogos no país. O Intellivision também teve cartuchos piratas, famosos piratas. Tinha duas empresas que fabricavam esse cartucho. Uma no Rio de Janeiro, chamada VLS, e uma em São Paulo, chamada Shock Vision. O curioso é que o formato do cartucho era diferente, o cartucho era maior. Ele era comprido, ele encaixava, mas ele era maior. O Shock Vision ainda precisava de um adaptador. E pouca gente tem esses cartuchos hoje. No fim de janeiro, a imprensa noticiou o tão aguardado lançamento do Dynavision. Produzido pela Dynacon, ele era anunciado desde 83 e foi apresentado em feiras, mas demorou para chegar às lojas. O videogame viria acompanhado de um teclado para programação em linguagem BASIC, como no computador. Apesar de fotos promocionais em revistas, o BASIC Keyboard só seria lançado no fim de 1984. O Dynavision chegou custando 240 mil cruzeiros, R$ 2.400. Conforme as promessas, ele tinha melhorias sobre o Atari. O stick, né, a vareta dele aqui, era muito mais forte do que aquela do Atari, que podia quebrar muito mais fácil num jogo como o Decathlon, por exemplo. O corpo dele era injetado em nylon, né? Uma das grandes reclamações que vinham desde a época do Atari era a quebra excessiva do manche, né? A gente chamava de alma, que era a estrutura que dava resistência. A gente descobriu que depois de injetar em nylon um manche, se você desse literalmente um banho nele de água salgada, né, fervia ele em água salgada, o nylon ganhava resistência. Ganhava flexibilidade e resistência. A Saif Computadores tomou um novo rumo com a entrada do empresário César Nalli. E a produção do Dactar, que perdeu o I e virou Dactar, deixou de ser artesanal. Após uma temporada em Campinas, no interior de São Paulo, a fábrica se estabeleceu em Manaus. Logo em seguida, nos unificamos com uma empresa chamada Milmar, que fabricava móveis de cana da Índia em Campinas. A Milmar também lançou um console inusitado, o Dactar 007, um videogame embutido em uma maleta com a capacidade de armazenar os joysticks e alguns cartuchos. A Philips contra-atacava com lançamentos. No início de 84, a empresa colocou no mercado três jogos especiais que seriam os produtos mais luxuosos já vistos no varejo. E só Odyssey tem os incríveis jogos estratégicos, uma nova dimensão em videogames. A Conquista do Mundo, um jogo de diplomacia e confrontação militar, inspirado no filme Jogos de Guerra. E mais, Wall Street e Em Busca dos Anéis Perdidos. São jogos bastante inovadores e muito à frente ao seu tempo. São jogos que vinham em caixas formato luxo, eles possuíam um manual também formato luxo, um papel especial, acompanhavam um tabuleiro. Cada um dos três jogos, eram eles Em Busca dos Anéis Perdidos, Wall Street e A Conquista do Mundo, né? Eram cartuchos aí que custavam entre 3 e 4 vezes o preço de um cartucho normal, mas tinham realmente uma preocupação de tentar agradar um público um pouquinho mais velho. A CCE, empresa paulista de eletrônicos, fundada em 1964, preparava seu clone do Atari havia alguns meses, o Super Game, que seria lançado na UD daquele ano por 269 mil cruzeiros, R$ 1.700. E o grande diferencial era esse, eles tinham a tecnologia idêntica, porque a época era o que permitia. Em tecnologia de computação era aquela mesmo, não existia nada além daquilo, com preço infinitamente mais acessível. O Super Game chegava com jogos de empresas independentes desconhecidas, como a Zimag e a Beat Corporation. A ideia era trazer títulos inéditos no Brasil, como Bob's Going Home e Mr. Postman. Mr.
antes de lançar, ele trazia em casa, ele trazia só o chip, não trazia em cartucho, não trazia em nada. E nós íamos encaixando para ver que joguinhos eram. Alguns eram de futebol, como duas meninas não se interessavam por isso, a gente já tirava e descartava. E depois eles lançavam de acordo com o que o mercado pedia, né? A CCE também fabricava vários cartuchos da própria marca também. Alguns com selo dourado, eles tinham mais memória, eram melhores. Os de selo preto eram mais comuns. Depois veio a série temática da CCE, que tinha alguns desenhos feitos no Brasil. Então eu tinha o cartucho Superman da CCE, que era o Superman abrindo a camisa, assim. O meu cartucho, a Mystery, os Chief da CCE, era um jogaço, por exemplo. Se eu não me engano, é um protótipo não terminado, uma história dessa. A gente só sabe, todo mundo só descobriu essas coisas quando a internet surgiu, né? Olha, eu tenho até hoje na memória a música de um joguinho que se chamava Bob's Going Home. Meus filhos tinham dificuldade para passar da ponte, então eles paravam o jogo, me chamavam para eu conseguir atravessar a ponte para eles e eles darem continuidade no jogo. Então, as crianças que não podiam, os jovens que não podiam adquirir o Atari, que era o jogo dos sonhos, né? Adquiriam o Super Game e acabavam vendo que a compra não tinha sido tão ruim assim. E vendeu muito. Amargando imensos prejuízos nos Estados Unidos, em julho, a Warner vendeu a divisão doméstica da Atari de computadores e videogames para Jack Tramiel, seu antigo concorrente da Commodore. A negociação refletiu no Brasil, definindo os rumos do console da Polyvox. A família Tramiel tinha outra agenda, não estava muito interessada. A Warner acabou de nos apoiar, de nos suportar, como fala em inglês. E aí nós ficamos com a brocha na mão. E aí falamos, mas nós temos que continuar fazendo. O ferramental a gente tinha aqui, conseguimos fontes de fornecimento das plaquinhas que precisava e ficamos independentes. Em uma joint venture, a Polyvox também lançou alguns jogos da Activision muito populares entre os jogadores. Curiosamente, eles foram vendidos sob a marca Atari. Os clones do Atari cresciam em número e em variedade, inclusive com novos fabricantes que apareciam. A expansão era assunto da imprensa. O mercado de consoles clone é ainda mais fantástico que o mercado de cartuchos e demonstra toda a genialidade do brasileiro de criar designs diferentes, inventar, se virar para produzir com peças substitutas aqueles videogames que nós tínhamos muita dificuldade de conseguir devido às cotas de importação da época. Um excelente exemplo é o Onix Junior. O que é? É o único console Atari do mundo que tem pausa. Entre tantos cartuchos, tamanhas opções, alguns jogos marcaram as pessoas e viraram favoritos dos brasileiros. Eles são lembrados até hoje. Para o brasileiro, o Atari era sinônimo de Enduro e River Raid. Aí numa ordem menor, é claro que vem outros clássicos como Mega Mania, Frostbite, Pitfall, muito falado. Mas olha, se a gente pegar uma amostragem, é unanimidade que aqui no Brasil Enduro e River Raid foi uma verdadeira obsessão nacional. Pac-Man, acho que pra todos nós, né? Todo mundo que viveu essa época, esses jogos marcantes foram marcantes pra muita gente. Space Invaders eu joguei demais, Pac-Man eu joguei demais. Eu era criança, eu joguei Smurfs demais, um jogo horrível, mas eu joguei incontáveis horas aquilo.
E eu, particularmente, gostava muito daquele basquetezinho, só uma bolinha assim, né? Hero, depois, né? Depois de alguns anos, Hero só foi lançado em 84. Foi um jogo apaixonante. Eu até meio que faço um speedrun de Hero, e isso vem desde lá. Hero é que nem bicicleta mesmo pra mim. Eu pego o joystick do Atari, eu faço as 20 fases de olhos fechados, assim, praticamente na máxima velocidade. Eu, particularmente, tenho o Didi como meu jogo favorito. Gosto bastante do Senhor das Trevas e joguei muito Tartarugas. Eram grandes clássicos da época, jogos bastante populares aí naquele momento. Adventure, para mim, é sensacional. Até hoje, apesar de ser um quadrado e um dragão que parece pato e uma lança que as pessoas não sabem se é lança ou se é espada. Burger Time, que existia no arcade, mas não era muito conhecido no Brasil. Né? Os Axon, principalmente a chegada da nave, onde você tem ali uma parte irregular do asteroide, nenhuma outra plataforma faz tão bem quanto ele. Né? Donkey Kong, tanto o Junior quanto o original, né, que vinha com o aparelho. Eu podia comprar um jogo de videogame no meu aniversário. E na época eu fiquei na dúvida entre o River Raid e o Caçadores da Arca Perdida. Né? Eu só podia escolher um. Felizmente, não que o Caçador seja ruim, mas o River Raid acabou sendo o jogo, talvez, um dos mais populares. Teve um jogo bem curioso que aparecia no catálogo da Polyvox, chamado A Lancha do Pato Donald. Ele foi um protótipo nos Estados Unidos, provavelmente foi mandado pela Atari para a Polyvox, que publicou no catálogo, mas como o Atari já estava desaparecendo nos Estados Unidos, esse jogo nunca chegou a ser produzido. O mais curioso é que provavelmente o protótipo veio parar aqui no Brasil, e aí as empresas nacionais, que a gente sabe, pirateavam descaradamente, lançaram. Outro título, também favorito dos jogadores à época, ficou famoso não só pela inovação e pela qualidade gráfica. Mas todos os controles quebravam com Decathlon, vamos ser francos. Todo mundo quebrava o controle com Decathlon. Meu pai quebrou o meu controle jogando Decathlon. Cada um tinha uma técnica diferente, né? Tinha um que botava os dois pés no chão, fazia assim, o outro segurava a pontinha dele e fazia assim, o outro botava debaixo do braço. Então, assim, cada um girava, o outro só batia assim com os dedos. E era muito legal, cada um desenvolvia sua técnica de Decathlon, mas todas elas proibidas, porque as mães olhavam, vai estragar. E realmente o troço forçava pra cacete o controle e vira e mexe, quebrava mesmo. Os videogames logo apareceram em capas de revistas, álbuns de figurinhas, histórias em quadrinhos, almanacs e até nas mãos de personalidades. A Rede Globo chegou até a colocar o videogame na abertura de uma novela, Transas e Caretas. O SBT, com o TV Pau e a TV Gazeta de São Paulo, com o Realce, também adotaram a novidade em sorteios e competições. Eu tinha uma noção muito clara que o que estava nascendo seria uma indústria muito forte, como de fato ela teve. Talvez eu não imaginasse que seria uma indústria tão grande como ela é hoje. E eu diria para você, talvez a dificuldade de acesso à tecnologia à época foi o que mais deixou a gente afins de ir atrás. Não achei que fosse ser uma revolução tão rápida e tão importante como é. Eu lembro nitidamente dos pais falando, alguns pais falando assim, eu não vou comprar videogame, eu não quero comprar videogame, isso é um investimento que daqui a pouco passa e eu não vou fazer mais nada com isso. E não passou. Foi maravilhoso mesmo, era como se a gente estivesse vivendo no futuro mesmo, porque os videogames não eram essa coisa como é hoje. Os jogos eletrônicos, né, eles não estavam em todo lugar, eles não estavam em lugar nenhum, na verdade. Eles só estavam praticamente no Atari, e sim no Odyssey e no Intellivision, para quem teve aqueles videogames também. Olha, eu não sei se a gente ganhou dinheiro, mas que a gente se divertiu, a gente se divertiu muito. E ter o contato com isso, com certeza, modificou a vida de muitas pessoas, inclusive a minha. Se hoje o videogame chegou até onde chegou, aqui, principalmente aqui no Brasil, vem dessas pessoas que acreditaram nisso, não só como um joguinho passageiro, uma modinha passageira, mas algo que perdura e que hoje não é mais um bem de um público único, né? O videogame se tornou parte da vida do ser humano como algo intrínseco, né? Não se vive mais. Em qualquer lugar que você vá, você tem
uma distração no celular ou num tablet e tal, para passar tempo. E ele não foi só um passatempo, né? Passou o tempo, mas ele fica. É mesmo difícil de acreditar. Houve uma época, e não faz tanto tempo assim, em que a palavra videogame não existia no nosso vocabulário. Alguns achavam que os jogos eram um modismo passageiro, que logo os videogames estariam esquecidos no fundo de algum armário ou guarda-roupa. Essa época existiu. E não faz tanto tempo assim. Mas a história demonstrou que aquele novo inimigo vinha mesmo para ficar. Não tinha volta. Eu apoiei esse projeto porque eu achei a iniciativa incrível. Isso, registrar a história do videogame no Brasil, é algo muito trabalhoso, complexo. E quando eu vi que estava sendo feito com todo o carinho de um fã, não poderia deixar de apoiar. O que eu tenho a dizer é que eu descobri o Atari na casa de um tio. Nos reuníamos nessa casa em 10, 12 pessoas, tias, primas, primos, sobrinhos. Foi, na ocasião, um lazer excepcional, Atari, entre as famílias. Não só em um dia, mas cotidianamente se reunia e tinha aquele prazer intenso e dava muita vontade de jogar o videogame. Tereza, trabalho com Marcos Garré e estou contribuindo aí para o documentário dele sobre os jogos. Apesar de eu não ter muita familiaridade com eles, eu só jogava lá no meu tempo o Pac-Man, é a única coisa que eu sei. Mas eu acho super legal. Sucesso, Marcos! Oi, pessoal, meu nome é Cláudia, sou fã de Atari desde a década de 80. Eu vivi a época de empréstimo dos cartuchos entre colegas, das locadoras, das competições por grandes pontuações e venho jogando Atari até hoje.
acho que uma das coisas que me faz gostar ainda dos jogos antigos é justamente isso, quer dizer, tem que estimular a imaginação de que aquele quadradinho que está na tela é um personagem. É, eu acho que isso é bem diferente dos jogos atuais, que já te entregam tudo pronto. Acho muito boa essa iniciativa de resgatar essa memória, né? Porque o videogame no Brasil ele tem uma história diferente. Né? Os jogos são diferentes, tem a história da lei da reserva de mercado, que era uma pirataria legalizada pelo governo, que é uma coisa absurda. Para nós, que vivemos aquela época, é uma forma de voltar um pouco no tempo, reviver toda aquela época. E para os mais jovens, que estão acostumados agora a jogar todo tipo de jogo no tablet, no celular e tudo mais, entender um pouquinho de como tudo começou. Os consoles criados no Brasil, ou os consoles trambicados no Brasil, a gente tem uma história muito rica de como o país foi se virando, de como os jogadores foram se virando para ter acesso à cultura dos jogos digitais, e a gente não tem memória sobre isso. Se um documentário sobre isso é importante, ele é fundamental, não tenho a menor dúvida. A gente tinha no Brasil uma falta de algo que valorizasse a história brasileira dos videogames, né? Que várias pessoas que viveram aquela época, e também os mais novos, se interessassem por ela. E, poxa, esse documentário é a prova viva de que isso está cada vez mais necessário. O laboratório da cotovia era na cozinha de uma casa. E mais era de sábado, que os pais das crianças, com as crianças lá, esperavam sair o videogame e sair a briga na expedição, porque todo mundo queria o videogame, que era feito na mão. Você saía com o videogame na mão assim, não, é meu, não. Quem chegou primeiro? Não, fui eu. Saía a briga. Aí você entregava, não, espera um pouco que o teu vai sair. Mas a história demonstrou que aquele novo inimigo vinha mesmo para ficar. Não tinha volta. Parabéns, Barabique! Acabou! Uhul!